Somos a RCE Digital, uma empresa Rodobens. Há mais de 25 anos, inovando em soluções para comunicação audiovisual. Contando boas histórias, seguimos transformando informação em arte. Proporcionando experiências cada vez mais inovadoras e exclusivas. Imagine. Sonhe. Inove. Reinvente-se. Crie. Faça acontecer. Transmissão ao vivo. Cobertura de evento. Produção de conteúdo. Solução EAD. Distribua, espalhe e compartilhe. Quando unimos o melhor do virtual com o real, as possibilidades se multiplicam. Abra sua mente. Busque o inesperado e explore novos horizontes. Junte-se a nós e compartilhe suas ideias mais audaciosas. RCE Digital. Comunicação que transforma. Muito bom dia, estamos ao vivo, direto do estádio Carlos Ferracini em Caieiras. Um jogo, um momento, uma data muito importante. Um evento tão tradicional, amigos do Marcos Assunção. E esse ano, cada ano crescendo mais, esse ano com transmissão ao vivo, direto do canal do Assunção. Você é o nosso convidado, desde já agradeço demais a sua presença, vá compartilhando, curta, se inscreva no nosso canal também, é muito importante a sua participação. Hoje um evento diferente, por que diferente? Ah, tem o futebol, tem a resenha, aquela coisa de final de ano, ok. Porém, é um jogo diferente porque ajuda muita gente, pessoal que vem assistir. Colabora com 2 quilos de alimento não perecíveis e toda essa comida, todo esse alimento, ele é destinado às pessoas que são necessitadas, pessoas carentes. E ao meu lado hoje, o trio de ferro, hein? Dizem que somos o trio de ferro ao meu lado aqui comentando para trazer os detalhes dos comentários e ser o prognóstico para você que está aí curtindo o canal do Assunção. Vic Pinheiro, bom dia, Vic Pinheiro. Bom dia, Ron Borges. Bom dia a todos aí que já estão acompanhando conosco essa grande transmissão. Que de fato promete uma grande partida, né? Já é tradicional, nós que somos aqui caieirenses, sempre a gente tem já essa tradição, esse jogo beneficente do Marcos Assunção, que é um projeto muito bacana. Eu posso acompanhar, eu sou testemunha o quanto de famílias que têm um Natal pouco mais, assim, com um olhar mais beneficente de fato, com um Natal ainda melhor, com uma mesa um pouco melhor, né, na questão de refeição, justamente pelo acúmulo de doações que essa grande festa proporciona. E aí, em campo, a gente tem a oportunidade também de rever craques, né? A gente viu ali nos bastidores o Denilson, o Amaral, aí tem alguns que eu não sei se vai ser craque, como o Toninho Tornado, mas é um grande prazer aí conhecê-lo. E, enfim, é realmente uma pegada muito interessante, porque acho que a nossa cidade merece isso, né? Um pouco da retribuição do Marcos Assunção, que oferece pra gente aqui de Caieiras, ele que também conterrâneo, também caieirense e que tem muito orgulho disso. Tá na tela o Calabreso lá, o Calabreso tá na tela, o Toninho Tornado vai participar lá no gramado, ele, o repórter que traz todas as informações, está no gramado e lá. O que eles vão interagir com todo mundo hoje, esse cara é sensacional. Bom dia, Carlinhos! Bom dia, Ron Borges, bom dia, Vic Pinheiro, bom dia para você que acompanha aqui o canal do Assunção, tá sempre acompanhando ali a resenha do Assunção no podcast, hoje de um jeito diferente. Hoje a gente está aqui para trocar uma ideia, para assistir esse jogo que é sempre esse jogo beneficente no final do ano, o Assunção faz. Então estamos aqui, vamos conversar com bastante gente, você acompanha tudo, não sai daí. Se você é de Caieiras, vem para cá. Vem pra cá ajudar também com 2 quilos de alimento, ver bastante gente, tirar uma fotinha. Se você não está em Caieiras, você acompanha direto aqui no canal do Assunção. É isso, Carlinhos, que vai estar entrevistando as celebridades, os jogadores, os atletas. Você vai ficando aí com imagens aéreas do estádio Carlos Ferracini, esse estádio maravilhoso aqui de Caieiras. Caieiras, a cidade dos Pinheirais, o Assunção, que é uma referência aqui na cidade de Caieiras, né? Um cara que é muito bem quisto, um cara que faz...
faz esse trabalho há muitos anos. O Carlinhos tá com alguém lá, ô Carlinhos? Já tô aqui com o famoso Gordinho do Assunção aqui, o Gordinho do Assunção que comanda toda a parada aqui do nosso canal. Gordinho, fala pra gente da preparação, como é que foi pra esse jogo? Tô vendo você correndo pra um lado, pro outro, resolvendo todas as coisas aí. Como que foi isso? É correria, porque é um evento grande que todo mundo aqui de Caieiras espera, né? E quando chega o dia, cara, sempre tem um imprevisto ou outro. Faz 6 meses que a gente tá planejando, mas quando chega no dia, sempre tem uma coisinha que você fala, meu Deus do céu, lascou. E aí fica nessa correria. Mas é gostoso demais, porque a gente tá ajudando famílias. A gente já arrecadou bastante alimento já. E é isso, mano. Espero que a galera de casa goste desse evento, goste de assistir o jogo. Deixa o seu like, se inscreve no canal e compartilha aí pra gente aumentar ainda mais essa live aí. E você que é de Caieiras, ainda dá tempo de você vir pra cá e assistir aqui da arquibancada do jogo. Fala pra gente aí como é que tá os podcasts, as conversas. A Assunção tá desenrolando bastante lá nas ideias, tá com você lá. A gente acompanha todo mundo. Como é que é os projetos pro próximo ano? Agora a gente vai dar uma pausa em janeiro, ele tá de férias. Vai para os Estados Unidos, que a filha dele passou na universidade em Boston. Então, em janeiro a gente vai dar uma pausa, mas em fevereiro a gente vai voltar com tudo, com muito convidado da hora, muita gente legal no podcast. E, mano, vai ser uma nova temporada totalmente reformulada. Então, a gente está fazendo projetos novos, vai ter quadros novos dentro do programa. E é isso, galera. Se inscreve aí para você não perder nada. E, mano, é aquela resenha de sempre. É o Assunção zoando o Gordinho e o Gordinho zoando o Assunção e todo mundo saindo feliz da história. Vai para os Estados Unidos junto? Não dá, nem o visto eu tenho, cara. É isso, gente. Você acompanha aí a resenha do Assunção. Todas as semanas tem entrevistas novas. Vai parar em janeiro agora, mas volta já em fevereiro com bastante quadro novo, com bastante coisa nova. Você pode acompanhar tudo e acompanha hoje também aqui a partida beneficente no canal do Assunção. É isso, Carlinhos, trazendo já as personalidades. Tá aí o Gordinho do Assunção. Essa molecada que tá aí, o Assunção tá fazendo uma homenagem para esses meninos que estão aí atrás do Carlinhos. Aí você tá vendo, não sei, agora não, que você tá vendo, aí são os convidados, ó, essa imagem são dos convidados, o pessoal que tá acompanhando aí ali atrás do gol, na sombrinha, rapaziada, tá ali, que não tá fácil aqui não. Vic Pinheiro, sensação térmica do que hoje aqui, Vic? Ah, eu tô com a sensação de uns 50 graus, sem demagogia, cara, tá um calor absurdo aqui em Caieiras, e é um calor frequente, né, e vale lembrar que estamos começando o verão, então, é aquilo, né, a gente já esperava esse calor absurdo. Como diria a Marina, essa molecada é campeã brasileira de ligas 2023. O Assunção tá lá batendo um papo com eles aí, ó. Tá na imagem o Assunção entrevistando, batendo papo com a molecada. Você não vai conseguir ouvir o áudio aí, ó. Tem um som ambiente aqui do locutor oficial que está fazendo lá, ó, animando a galera. Mas fica aí o registro no detalhe, o Assunção entrevistando essa molecada. E tem que valorizar essa molecada mesmo, né, Vic Pinheiro? Tem que valorizar, é a galera sub-11, né, pelo que eu conversei nos bastidores, é uma molecada da cidade de Franco da Rocha. Então, assim, é uma cidade que sabemos que tem toda a sua carência, que é uma cidade periférica, vizinha de Caieiras, né? E cara, você vê essa molecada, sub-11 aqui, nossos vizinhos, conquistando isso no futsal, é realmente aquele, deixa o coração quentinho e com uma esperança muito grande para um futuro muito promissor. É isso, tem que valorizar mesmo essa molecada, tem que parabenizar a Assunção. A Assunção que está fazendo pacote completo esse ano, inclusive transmitindo o jogo pelo canal oficial dele. E você que já está aí curtindo, por favor, não se esqueça, se inscreva, deixe o seu like, deixe seu comentário no chat também, é muito importante para a nossa participação, porque não só pelo futebol, não só pelo entretenimento, mas sim por conta do objetivo que é essa ação, né? O significado que tem essa data, que é ajudar pessoas e sempre fazer o bem sem olhar a quem. Eu estava conversando com o Assunção há pouco ali atrás nos bastidores, ele disse isso. Ele disse, Ron, está só começando esse objetivo e cada dia vai melhorar e fazer o bem sem olhar a quem. Eu acho que esse olhar que o Assunção tem, porque tem muita gente que talvez não se importa com isso, talvez não dê tempo para isso, talvez seja correria. E mesmo a Assunção com essa correria, depois que se aposentou, né, com todos os negócios que tem, com podcast, trabalhando em grandes mídias, mas ele tem esse olhar clínico e é sagrado, todo ano tem que rolar, né, Vic Pinheiro? Não,
Todo ano tem que rolar. E assim, o que é interessante é que ele não se limita apenas nas festividades de final do ano, né? Então, no Dia das Crianças também tem todo ali um trabalho voltado para molecada, com doação de brinquedos, enfim. É um olhar que eu vejo que o Assunção tem com Caieiras. Por quê? Porque é uma pessoa que veio lá de baixo, né? Uma pessoa que também passou suas necessidades, assim como todos nós que vimos, presenciamos assim, as carências da cidade. Sabemos que nem sempre é impossível a gente poder corresponder a todos que têm necessidade, mas o máximo que conseguir é muito importante. E aquela frase, olhar, fazer o bem sem olhar a quem, foi uma frase que ele disse muito nos bastidores enquanto batia um papo com nós, e aí a gente sabe que leva isso com muita seriedade. O Marcos Assunção, com muito profissionalismo, com muita qualidade, fez um nome gigante, né, num cenário mundial. Então ele saiu de fato de Caieiras para o mundo, e agora ele traz um pouco do que ele conquistou no mundo para cá, para a cidade, principalmente para quem mais precisa. Então realmente é uma ação muito, muito bacana. Falando em YouTube, pessoal que está lá no chat, desde já agradecendo a audiência, agradecendo todo mundo que está participando. A Kátia Ferraz está lá no Mato Grosso do Sul, perguntando se já começou. Ainda não, Kátia. Já, já a bola rola, já, já os atletas e artistas e celebridades e vêm para campo. O Carlos Santos está aí também, Rogério de Oliveira Marques. Não, vai ser transmissão ao vivo total, viu, Thiago Lima? Vai ser transmissão na íntegra. O pessoal está subindo ali já, já. Os jogadores estão lá terminando de se trocar. Tem todo esse protocolo de abertura, né? Essa molecada, essa premiação. O Assunção está ali premiando os moleques, mas os jogadores já estão trocados lá no vestiário. Daqui a pouco estão subindo. Imagens aéreas do Carlos Ferracini. Estádio que tem muita história, que inclusive já sediou final de Copa Martins Neto, Vic Pinheiro. Final da Copa Martins Neto, se não me engano, foi Vila Isabel campeão, né? Isabel, isso, e Paulo Gato. Exatamente. Então, assim, esse campo, ele acho que tem um significado muito importante também para Caieiras, porque, lógico, é o estádio principal do Palmeiras, mas de Caieiras. É porque já recebeu o jogo também do Palmeiras. É, também. Né? Se eu não me engano, contra o Força Sindical. Palmeiras, Assunção, tá tudo ligado. Tudo tá ligado. Tudo. Então, assim, teve também ali o Palmeiras, que já jogou por aqui. Teve já campeonatos paulista e outras divisões que já correu o jogo aqui. Então, é um estádio muito bacana. É um estádio que é um monumento da cidade. Então, assim, é uma referência de Caieiras. O estádio municipal, que também é composto pelo ginásio, onde tem duas quadras muito bem conservadas, onde tem diversos campeonatos. E além, também eu vou dar aquela moral, né, que aqui também ocorre o Campeonato Municipal de Caieiras. Então aqui eu já vi Ipanema campeão, e só da Bebe é o atual campeão, o Nacional. Então a Várzea de Caieiras, que é muito forte, inclusive, é também um reduto de grandes jogadores que já saíram daqui também para o futebol profissional. E aí esse estádio, ele comporta, inclusive, grandes campeonatos e, inclusive, o Campeonato Municipal de Caieiras. Home. É isso, tá ali o Assunção finalizando ali a homenagem dos meninos, tá fazendo uma declaração ali pros meninos, isso é muito importante. Consegue pegar esse áudio aí não, né, Carlinhos? Não consigo, cara. Mas até chegar ao profissional é muito difícil, os pais sofrem demais, os filhos que querem ser, eles sofrem muito. Acho que todos os jogadores que estão aqui hoje, eles passaram muita dificuldade. Só que eles não desistiram dos sonhos, né? Tivemos muitos obstáculos e a gente conseguiu superar. Então, molecada, o que eu falo para vocês é o seguinte: vão ter muitos obstáculos pela frente, mas que vocês sejam fortes, sejam perseverantes, queiram de verdade se tornarem jogadores de futebol e, acima de tudo, cidadão do bem. Isso é o mais importante. Não adianta você ser um jogador de futebol e ser um cidadão ruim. Então, pense sempre no próximo. Quando você atingir os seus objetivos, se tornar jogador de futebol, lembre-se das pessoas que te ajudaram. Tenham sempre gratidão por todas as pessoas que te ajudaram. E Deus vai abençoar vocês, cada um de vocês, para que cheguem onde vocês quiserem. Mas, lembrando novamente, tenha gratidão, principalmente pelos seus pais, pelas pessoas que te ajudaram. Isso é o mais importante na nossa vida. Seja um cidadão de bem. Parabéns, que possam vir aí muitos títulos pela frente e vocês possam aí, mais para frente, eu possa estar vendo vocês na televisão disputando Campeonato Brasileiro, Campeonato Espanhol, Italiano, Alemão, Inglês, Champions League. Quem sabe, Copa do Mundo,
tem jogadores aí, ó. Meu parceirão Denilson, que tá sentado ali. Só que ele inventou de jogar tênis agora. Quando ele jogava, ele não machucava. Jogava futebol, não machucava. Agora tá jogando tênis, tá machucando. Ele não tem mais idade pra isso. Tem que ficar quieto, jogar uma vez por semana só. Ele quer jogar todo dia, não aguenta. Então, pessoal, um beijo pra vocês. Feliz Natal. Excelente 2024. Obrigado por vocês estarem aqui. Molecada, parabéns. Que seja o primeiro de muitos títulos que vocês possam estar aqui com a gente e possam estar comemorando esse feito. Valeu? Um abraço a todos. Professor, estava esquecendo, professora. Fala um pouquinho dessa molecada, fala a importância desses títulos que você ganhou e parabéns por tudo. Tá aí, Ron. Palavras do Assunção. A gente já vai conversar já com o Luciano, professor, e a gente já dá um salve aí, um toque em vocês. Vou tentar levar o Assunção aí, antes do jogo começar, eu já vou tentar levar o Assunção aí. Eu acho difícil, porque já tá atrasado. Bem atrasado, né? Vou ver se ele quer, vou ver se ele consegue. Pergunta pra ele. O Carlinhos está lá trabalhando, em imagens dos convidados que ficam ali atrás do gol. Estádio Carlos Ferracini Caeiras, para audiência rotativa, sejam bem-vindos. Este é o canal do Assunção e esse é o especial Amigos do Assunção, jogo de final de ano tão tradicional aqui da cidade. Um jogo que o Assunção não abre mão. Todo ano tem esse jogo com essas celebridades, com esses artistas, com esses jogadores, para fazer algo legal, para arrecadar alimento, para poder ajudar essa rapaziada que mais precisa. Já a bola rola. As estrelas já estão no vestiário e já vão subindo. Mas do Denilson aí que tá no banco, o Assunção falou há pouco que ele está machucado, disse que está jogando tênis agora, tá ali atrás, ali de boné, entre os dois rapazes ali, tá o Denilson, aí ó, salvo engano é o Thiago Gentil que tá ali do lado do Denilson, né, o Vic Pinheiro? Isso mesmo, o Thiago Gentil, atacante que jogou com a camisa do Palmeiras na época de Marcos Assunção também, meados 2010, 2011, é um jogador aí que teve sua passagem também pela história do Palmeiras, Rom. Tá certo. Do lado dele era o Sérgio Goleiro, é isso. Não era o Thiago Gentil, não. Sérgio Goleiro do lado de cá. Esse aqui da imagem, Vi, que eu tô falando, ó. Ah, sim, desculpe. Eu tava olhando no campo, achando que você tava vendo do campo. Eu esqueci que tem uma imagem aqui. Eu que não sou acostumada, Rom, com uma produção assim tão eficiente, cara. É, os caras são demais, hein? Na várzea, quando a gente faz os jogos, é que nem eu sempre falo, é uma caixa de som ao lado e um sonho. E aqui eu não, tô até com retorno, cara. Eu nunca trabalho com retorno. Sério, Vicky? Você vai se acostumar, você vai se acostumar. Ali do lado do Danilson, na verdade, corrigindo, era o Sérgio Goleiro. Mas o Thiago Gentil tava por aí também, viu, gente? Daqui a pouco a gente vai mostrar isso, se ele tiver mesmo. A gente confira uma informação e traz na imagem pra você no detalhe. Como é que tá embaixo, Carlinhos? Alguma novidade? Bom, Borges, temos novidade sim. Eu tô aqui com os nossos campeões. Tô aqui com o Leonardo e com o Miguel aí, ó, mostrando o troféu aqui pro canal do Assunção. Miguel, que joga de fixo, Leonardo, que é o técnico, professor aí. Leonardo, fala um pouquinho pra gente dessa campanha. A gente ouviu aí que vocês ganharam o município, ganharam o estado, ganharam o Brasil, ganharam tudo, cara. Agradeço a oportunidade. Nós fomos campeões da Copa Paulista, organizado pela Liga, né? E conquistamos a vaga para o Brasileiro lá em Brasília. E toda uma preparação técnica, tática, psicológica. E esses meninos foram lá e superaram todos os estados e conseguiram esse título inédito aí para Franco da Rocha e região. Toda a Franco da Rocha e região aqui, jogadores no geral, fala pra gente, é todo mundo dessa região ou traz jogadores de fora também? Não, nós temos, são da nossa região. Franco da Rocha, Caeiras, Francisco Morato. Fizemos uma seleção e graças a Deus veio esse título aí. Mas são atletas Franco, Caeiras, Morato e nossa região aqui. A equipe representa toda essa região, mas vai com o nome de Franco da Rocha, da prefeitura, do governo? A equipe é de Franco da Rocha, da prefeitura de Franco da Rocha, né? Onde, como nós jogamos uma competição muito difícil, nós selecionamos atletas tanto da cidade como da região. Aqueles que se destacaram naquele momento foi contemplado a formar a equipe e jogar por Franco da Rocha. Porém, como eu falei, foi campeão da Copa e representou o estado de São Paulo no Brasileiro em Brasília. Entendi, a equipe campeã foi a equipe sub-11. Categoria sub-11, isso mesmo. Mas tem outras categorias? Nós jogamos com todas as categorias, 11, 13, 15 e 17. Porém, os campeões foram sub-11. Entendi, a gente tá aqui com o Miguelzinho também. Miguelzinho é um dos campeões, Miguelzinho. Miguelzinho joga do quê? De fixo.
Fala pra gente, como é que foi a campanha? Jogou contra quem na final, cara? A gente começou o campeonato contra um time chamado Fato, lá de Mato Grosso. A gente perdeu por 2-0. Aí de noite teve outro jogo, a gente jogou contra o Gol de Placa, de Brasília mesmo, Distrito Federal, a gente ganhou. Aí sábado teve outro jogo com um time de Brasília também, a gente ganhou. A gente classificou para semifinal, na semifinal a gente jogou contra o campeão lá de Brasília, né? O time chamado IAT. A gente ganhou na prorrogação e na final a gente jogou contra a KRG Anápolis de Goiás. Agora fala pra gente, qual que é o seu sonho assim dentro do futebol? É ficar no salão, é ir pro campo, como que é isso? Falando de mim mesmo, eu prefiro o campo, porque eu acho que eu sou melhor no campo. Daqui uns 10 anos, 5 anos... pretendo ter assinado um contrato aí com qualquer time profissional. Parabéns. Então, tá aí, Ron. A gente tá aqui com o Leonardo e com o Miguel, campeões. A gente aqui do canal do Assunção parabeniza e incentiva cada vez mais aí a prática do esporte e da socialização aqui na região, Ron. Com certeza. Aí no detalhe as criancinhas aí vindo, curtindo o jogo. Rapaz, o menino fala bem, Carlinhos. Fala bem. Tá todo mundo aqui preparado. O menino já tá com assessoria de imprensa, já tá com tudo. Vic Pinheiro, isso faz toda a diferença, né? Nessas pessoas que pensam nesse pessoal, nessas crianças, nas famílias, porque muitas vezes não tem a condição. Muitas vezes fazem a vez do Estado, né? Pra dar essa estrutura, pra trazer esse jogador, pra enxergar esse talento e abrir essas portas que muitas vezes, principalmente no nosso país, não é fácil, né, Vic? E aí, Ron, coincidência ou não, é na periferia, nessas regiões assim, com menos olhares, que tem muitos talentos, né? Se você pega, por exemplo, o atual campeão da Libertadores, que é o Fluminense, o Joe Kennedy, que fez gol aí no Mundial, na semifinal, é um jogador predestinado, mas que veio da periferia. O André, que hoje é um dos melhores volantes do futebol brasileiro, veio da periferia, a base do Palmeiras, o próprio Endrick, que é um garoto também de origem pobre ali, que veio também de uma forma bem humilde, o pai foi faxineiro no Palmeiras. Então, assim, você pega, e eu não vou nem falar do cenário, né, internacional que já temos, próprio Vinícius Júnior, próprio Rodrigo. Então, assim, é onde está, então você precisa ter um bom olhar. Porque é nesses olhares que você pode encontrar uma joia que vai colaborar para o futebol brasileiro, para a nossa seleção brasileira e também ali vai enriquecer ainda mais o que chamamos de quebrada, que é o que chamamos de uma forma carinhosa onde moramos, né? Vamos valorizar a nossa quebrada, que é onde tem muito moleque bom que saíram de lá e que pode aí desbancar demais no futebol. Um molequinho você vê com bem direcionado. E outra coisa, né? O futebol, vale lembrar, tira a molecada daquele caminho errado. Muita gente sai desse caminho errado porque ali tem o futebol, tem um acompanhamento que faz com que a criança tenha um olhar para o futuro. Então, sem palavras, um projeto muito bacana. Parabéns para essa molecada. Tá certo, o pessoal tá chegando aí ainda. Muita gente chegando meio que em cima da hora. Também tá um calor infernal aqui. Vou te falar uma coisa, não tá fácil não. Tá muito quente mesmo. Mesmo assim, o público vai comparecendo do lado de cá. Na imagem aí do lado de lá, você não consegue ter acesso ao público, porque a maioria do público fica do lado de cá, principalmente por conta da sombra, né? Mas sempre com um público muito legal, esses jogos do Marcos Assunção. E mais um agora com transmissão, com cobertura, um pouco diferente. Os olhares realmente para mostrar, para poder fazer com que isso chegue a mais gente, né? Mais pessoas, aí mais empresários também para ajudar. A tipo de ação são ações que realmente merecem ser valorizadas, serem vistas. E por isso todo esse carinho do Assunção para fazer a transmissão também. E mais uma vez agradecendo a oportunidade por estarmos aqui no primeiro de muitos, segundo ele. Carlinhos, alguma previsão do jogador estarem subindo para o campo já? Como é que tá? Alguma informação chegou aí? Ron Borges, ainda não. Ainda tá tudo fechado ali. Tem dois azeitonas ali do Ratinho, lembra? Do segurança do Ratinho. Tem dois azeitonas ali na porta, mais duas meninas ali. Tá tudo parado ali, não deixa ninguém passar nem para um lado nem para o outro. Temos só um jogador ali. Só para avisar, vai todo mundo jogar com a camisa 20, Ron Borges. Todo mundo jogando de Assunção hoje. Todo mundo com a 20, todo mundo de Assunção. Ou seja, o narrador vai ter um trabalhinho a mais, né, Carlinhos?
Vai ter um trabalhinho a mais aí, a gente da transmissão. Então, a galera, paciência aí com a gente. Paciência você que tá aí no chat do YouTube, por favor. Aliás, não esqueça de se inscrever, de curtir, de compartilhar também. É muito importante quando você se inscreve, principalmente numa ação como essa, porque você ajuda a proliferar... Ajuda eu a falar proliferar, Vic Pinheiro. Proliferar. Ah, é, Vic Pinheiro. Peguei. Testei e deu certo, hein? Olha lá, imagens lá. Já tem jogador aí, Carlinhos. Já tem jogador subindo aos pouquinhos ali. Já vejo que tá falando celular ali, ó. A gente já traz alguém aqui para falar com a gente. Defina, você disse que tinha duas azeitonas, não entendi, defina isso. Dois azeitonas aqui, lembra do segurança do ratinho, do teste de DNA? Não era o azeitona e o não lembro, o caroço e azeitona, eu acho? Lembra? O prefeito da cidade, Gilmar Lagoinha, no detalhe para você. Vou tentar puxar o Lagoinha aqui. Isso, traz o Lagoinha para bater um papo com ele. Tá junto com o Geleia aí, com o pessoal da comunicação da prefeitura também. Aí, ó. Batendo papo lá com o assessor do Assunção. Gordinho do Assunção, esse cara aí, né, ô Carlinhos? Carlinhos não ouviu muito bem, não. O molequinho já com o cabelo nevou. É. Você vê que chega as festividades, né? Já é tradicional na quebrada. É, o cabelo nevou, ó lá. Tomando a sua aguinha, se hidratando, porque no sol não tá fácil. Não conseguiu não, Carlinhos. Ele disse que daqui a pouco, que ele tá atrasado ali pra alguma coisa. Acho que ele vai descer lá, dar uma palavrinha com os jogadores, né? Com certeza, deve estar lá. Deve ter algum compromisso lá embaixo. E acho que vai começar, hein? Eu acho que os jogadores já viram a campo, hein? Temos um locutor de outro país aí, Carlinhos? É, aqui tem gente de tudo quanto é país, esses mesmo que estão aqui na transmissão aqui, é um da China, é um da África, é um de cada lugar aqui, esse pessoal que tá na mesa de som aqui. Já a gente puxa alguém para falar com a gente aqui. Você é de onde, Carlinhos? Você, no caso. Eu sou de São Paulo, no caso, Brasil, cara. Não pareço tanto, às vezes pareço que vim da Bolívia, que vim da Índia, que vim de outro lugar, mas eu sou BR. Eu achava que você era indiano, cara, te juro. Pareço. Você também tem uma cara assim meio latino, meio sul-americano também aí, da Colômbia. Tem uma cara. Vic Pinheiro, expectativa. Olha o Sérgio aí, agora sim, ó. Eu vi de lado, achei que era o Thiago Gentil aquela hora e também com o reflexo aqui do nosso monitor. Agora, esse cara tem história, Vic Pinheiro. Muita história no Palmeiras, né? O início ali... da década de 90, inclusive, né, ele foi realmente o último goleiro que teve aquela transação Sérgio Marcos. Então ele foi um goleiro muito vitorioso, logo após, no final da década de 90, foi o momento em que ele se machucou, Marcos assumiu e o resto é história, todo mundo já sabemos, com essa camisa do Palmeiras. Ah, é o Maradona que tá batendo bola aí, o Carlinhos. É, olha lá, era o... Ele tava de Pelé antes, agora ele tá de Maradona. Newton Pedroso tá aqui na live também, tá dizendo, tá elogiando a gente aqui, ó. Salve, Ron Borges, parabéns, guerreiro. Fico feliz em ver os amigos representando nossa quebrada, Caieira City. Infelizmente, esse ano eu não vou encostar. Fui em todos os jogos passados, sucesso. O Edu Criando Artes também tá dando um toque aqui. O Thiago Lima, que agora há pouco perguntou, já respondi, mas pra audiência rotativa vou responder novamente. Ele tá dizendo que pelo jeito, perguntando, aliás, pelo jeito, só vai ter os melhores momentos. Não, nós vamos passar o jogo na íntegra. Os dois tempos na íntegra, sim. Já. Os jogadores vêm a campo. Tá aí, no detalhe pra você, o Maradona. Tem que robô também, rapaz. Tem Transformer também, Vic Pinheiro. Que isso, gente? Agora vai começar com a entrada de um Transformers ali. E as estrelas vêm pra campo. Os jogadores estão ali perfilados, já entrando naquela cerimônia, naquele protocolo de abertura. Tem quarteto de arbitragem também, né, Carlinhos? Tudo conforme manda o figurino, né, Carlinhos? É, tudo conforme manda o figurino, com aquela música de entrada, a famosa música que não é da Champions League, mas é uma outra música aqui de entrada. É uma música curiosa, eu diria, Carlinhos. É, estranhamente, os jogadores entram em campo pela primeira vez na história...
com Robocop. Você acredita que eu ouço essa música e eu lembro de você? Ah, cara, você não falou uma coisa dessa. Vic Pinheiro, aí, tudo certo. Não tá ali, não tá alinhadinha, é jogo festa, é jogo de confraternização, é amigos do Assunção. E aí, Vic? A expectativa aí da grande partida, embora que estejamos em um baixo de um sol de 50 graus, alguns jogadores com a idade um pouquinho mais avançada do que o tradicional, porém, muitos com o seu porte físico preservado. Então, eu acho que vai ser um jogo aí pegado, porque eu já ouvi falar, Ron, que nesses jogos beneficientes, é beneficiente só para a galera que está sendo beneficiada de fato e só ali nos bastidores, porque quando o apito, né, tem o apito inicial, aí o negócio pega fogo, todo mundo quer ganhar, a competitividade entra dentro de campo junto aí com a partida. Bom, sim. Diga, Carlinhos. Bom, tô aqui com a estrela da festa hoje, Marcos Assunção, o dono do jogo todo em todos os anos aqui em Caieiras. Primeiramente, parabéns, a gente tá aí pro canal do Assunção aqui ao vivo, você que acompanha. Estamos aqui com o homem hoje, fala pra gente da expectativa mais um ano, a gente aqui de Caieiras que acompanha você há tantos anos com a gente. Importante. Muito obrigado pela presença de todas essas pessoas que traz os alimentos. Os meus amigos vieram. Esse cara aqui, ó, que nesses dois anos que ele está, só foram dois anos que ele me ajuda sempre. E eu acho que é isso. Independente de política, religião, gosto, o importante é todos nós nos ajudarmos e fazermos o bem. Independente de ser direita ou esquerda, independente de qualquer coisa, gente. Se cada um fizer o seu, todos nós seremos felizes. E esse cara aqui é um cara que nos últimos dois anos estão me ajudando, está me ajudando muito com a sua equipe. Lhe desejo muito obrigado. Lhe desejo um Feliz Natal, um excelente 2024 para todos nós. Isso é importante. É todo mundo, cada um. Se cada um fizer um pouquinho só, o mundo fica bom para todo mundo. Tá aí, Marcos Assunção, prefeito Gilmar Lagoinha, daqui a pouco a gente troca uma ideia com ele, mas tá aí, as primeiras palavras do homem da festa, Marcos Assunção. Agora ele vai lá para a cerimônia de abertura, conversar com o nosso público aqui, enquanto você acompanha daí. Tá certo, Carlinhos, trazendo a palavra então do cara, o organizador do evento, Marcos Assunção, que agradecendo o Gilmar Lagoinha, o prefeito aqui do estado de Caieiras, que realmente vem fazendo um trabalho sensacional, o cara que tá revolucionando a história aqui da cidade, e aí mais uma vez mostrando que tem uma gestão que sempre apoia quem realmente precisa apoiar. Vic Pinheiro, imagens aéreas do Carlos Ferrazzini. Para quem está em casa e está no sofá, está gostosinho. Para nós está um pouquinho calor, mas é sempre um prazer, né? A gente fazer parte disso, fazer parte dessa história. É, ainda mais hoje, né? Na inauguração do canal da Assunção, fazendo transmissão esportiva. E nós sermos escolhidos para fazer isso. É um prazer inenarrável, eu diria, né, Vic Pinheiro? Cara, e assim, é uma transmissão de um cara que saiu de Caieiras com um narrador de Caieiras, uma comentarista de Caieiras, o Carlinhos de Caieiras. Então, cara, é valorizando a nossa quebrada, é valorizando aqui a nossa cidade. Então, eu agradeço muito pelo convite. Eu tô nessa caminhada de comentarista de futebol, comecei junto com o Ron Borges, mas estou nela há uns 5 anos. E, cara, ver esse jogo que eu acompanho desde quando era criança e hoje poder fazer parte de uma transmissão realmente é muito gratificante. Exatamente. Tá aí o Lagoinha falando lá, conversando com o Assunção, dando aquela réplica, né? Porque o Assunção agradeceu bastante, enalteceu o Lagoinha, agradecendo a ajuda que ele deu. Agora o Lagoinha tá falando as palavras ali também para o Assunção e já já a bola vai rolar. Os jogadores estão ali se cumprimentando. Achei que o Sérgio ia jogar, Vic Pinheiro. Também achei, né? Tem um goleiro ali que não é do porte físico, então com toda certeza não é o Sérgio. Não é. O Sérgio tá ali de camisa verde, clara, de bermuda, ele cumprimentando alguns jogadores. Eles vão executar o hino nacional. Talvez fique mudo aí para você que está assistindo por conta dos direitos autorais do YouTube. Então pode ser que fique mudo aí para você, nas transmissões do YouTube, geralmente acontece isso. Vamos à execução do hino nacional brasileiro.
Jogadores se cumprimentando após o hino nacional, finalizando ali aquela cerimônia de abertura, aquele protocolo, né? Esses jogos são demais por conta de todo esse clima que é envolvido, né? As pessoas vêm para se divertir mesmo, vêm para descontrair mesmo, vêm com o objetivo realmente de ajudar, e esse é o grande ponto e é isso que faz a diferença. Carlinhos, alguma notícia aí de baixo? Como é que tá? Tudo certo para começar mesmo? Vai ter mais algum protocolo, alguma coisa? Como é que tá aí, meu irmão? Bom, a gente está aqui conversando aqui com alguns jogadores, já para levar aí, para dar uma palavrinha para a gente, mas a galera aqui quer cumprimentar o Assunção primeiro, toda essa festa, todo mundo na expectativa de começar. Olha o goleirão Sérgio aí na sua frente aí, Carlota. Exatamente, com ele que eu estava conversando, tentando trazer ele aqui, ele já vai vir já. Está escorregando, Sérgio, vai para lá, vai para cá, agora falou lá para pousou para foto. Carlinhos está trabalhando lá embaixo também, Vic Pedro, não deve estar fácil esse calor lá do Carlinhos, né? Não, o calor absurdo, né, que nem comentamos, e assim, estamos assim no auge do calorzão do dia, né, porque já, pelo horário, já está quase meio-dia, então, é realmente a tendência é ficar aquele sol estralando bastante, então... Boa sorte, Carlinhos. É o que eu posso te desejar no momento. É, boa sorte. obrigado, gente. Tá aí o pessoal na foto oficial aí. Pessoal na foto oficial. Aquela foto que vai pro quadro, aquela que vai pra parede. Mais um ano de Amigos do Assunção. Mais um grande jogo que você vai acompanhar aqui pelo canal do Assunção. Por favor, se inscreva. Deixe o seu like. Deixe o seu comentário no chat também que nós iremos ler assim que possível. É muito importante ter você conosco. É sempre uma honra ter você. O Carlinhos tá lá. A imagem do Carlinhos aí, ó. O detalhe pra você, o Carlinhos. O Sérgio lá conversando com o Maradona, tá uma luta pro Carlinhos conseguir trazer o Sérgio aí, né, Carlinhos? Agora acho que vai. Agora vai. A gente conseguiu trazer o homem aqui, Ron. A gente tá aqui com o Sérgio. Sérgio, a gente tá ao vivo aqui, o pessoal querendo a foto com ele aqui. Sérgio, a gente tá ao vivo aqui pro canal da Assunção, a câmera aqui, ó. A gente tá ao vivo. Primeiramente, parabéns por estar aqui, mais um projeto social do Assunção. Mas fala pra gente, tá todo mundo curioso, por que que não vai jogar, cara? Bom, primeiramente é um prazer vir aqui, já acho que é a terceira ou quarta vez que eu venho. Das outras vezes que eu vim eu joguei, tomei até um gol da Assunção na gaveta, fui pedir sem barreira, mas é um grande amigo, um irmão que eu tenho aí, fiz questão de trazer o meu abraço e dar os parabéns pelo trabalho que ele faz diante da sua comunidade, da sua cidade. Hoje eu não estou jogando porque eu estou fazendo uma recuperação da minha vista. E eu fiz 3 cirurgias esse ano, e essa foi a última. Deu descolamento de retina e eu tô me recuperando, então não posso tomar pancada, enfim, então tenho que recuperar. Só vou jogar a partir de janeiro, então me dá um abraço no pessoal e curtir essa festa maravilhosa. Parabéns, Assunção, você é fera. Tá aí, Sérgio, goleirão do Palmeiras, aí boas lembranças, Vic Pinheiro, com o Sérgio. Grandes lembranças, inclusive pode, por favor, mandar um grande abraço. E eu pergunto só pra ele rapidinho se ele acha que realmente agora o gol do Palmeiras, eu acho que eu já sei a resposta, mas não custa perguntar, tá de fato aí com bem representado pra essa nova geração. Sérgio, o pessoal lá em cima da nossa transmissão, o Ron Borges, a Vic Pinheiro, o pessoal primeiramente tá agradecendo, mandando um abraço, Vic Pinheiro, representante do Palmeiras aqui, tá mandando uma perguntinha pra você, tá perguntando se agora o gol do Palmeiras tá bem representado e vai continuar assim por bastante tempo. Eu vou responder de uma forma muito simples, né? Palmeiras, ele é sinônimo de revelação de goleiros. Claro que o Everton e o Lomba, o Praz, eles chegaram contratados, mas sempre foi uma escola, eu, o Veloso, o Marcos,
tantos outros goleiros, Bruno, Deola, saímos, o Diego Cavalieri, saímos da escola do Palmeiras. Então o Palmeiras está muito, muito bem servido nessa posição. Então o ano que vem vai fazer o mesmo trabalho, tenho certeza, com a renovação do Lomba, e aí com o trabalho do Everton e os demais goleiros. Rogério é um excelente treinador de goleiro. Então essa posição ela é sempre bem cuidada no clube. Tenho certeza que está muito bem ali representada. Tá aí, esse é o Sérgio. Obrigado, Sérgio. Valeu mais uma vez. Tá aí o Carlinhos trazendo o detalhe, o goleiro Sérgio. Ele explicou, a gente tava curioso por que o Sérgio não iria jogar. Fez cirurgia no olho, tá em recuperação, só volta em janeiro, mas fez questão de vir nesse jogo do Assunção, que já é tradicionalíssimo. Falou que já tomou na gaveta também, pediu sem barreira com a Assunção da BO, né, Vic Pinheiro? Exatamente, né? Não é pra qualquer um, acho que o Assunção... Né, e vários os grandes goleiros do futebol brasileiro, do futebol internacional, foram penalizados com as faltas muito bem cobradas de Marcos Assunção. E aí o Sérgio hoje, com a visão ele já comprometida por conta de uma cirurgia, é melhor não arriscar, né? Melhor não arriscar. O Carlinhos, você vai nos informando, escalação não tem, né, Carlinhos? Cara, não tem. Não tem a escalação definida, tem... Os jogadores vão trocar de time, vão sair, vão entrar. A gente vai tentando aqui passar para vocês quem é quem, dando características aí, ó. Não sei se você tá vendo, eu não consigo acompanhar a imagem, mas tá batendo ali na bola. Capela Real, Capelani e Sgarbi ali fazendo o cruzamento, batendo na bola ali. A gente vai falando, ó, da chuteira laranja. Isso. O Capelani que tá parecendo um... Tá fortinho o Capelani, né, o Carlinhos? É, mas pelo jeito ali, Borges, tem bastante qualidade com a bola no pé, mas tá fortinho. Vamos ver se aguenta correr pelo menos 7 minutos e meio. Olha o Sgarbi. Quanto tempo é, Carlinhos? O tempo pelo menos te passaram? Ainda não também. Pelo jeito, a galera aqui não tem regra nenhuma. É, o importante é se divertir. Então acompanhe, sejam bem-vindos. O importante é se divertir e é isso que tá rolando. O Viola tá aí também, tô vendo o Viola, tô vendo o Gil Canalha, tô vendo o Nunes, tô vendo o Neto Tomás, que é o Dorival, né? Sabe quem que é o Dorival, Carlinhos? Desculpa, Ron, não escutei. Você tá com os dois fones, vida? Você tá com um fone só. Você não, tá... na verdade eu preciso estar só com um. Ah, é verdade, você não consegue conversar com o pessoal aí. Bom, eu tô dizendo, eu perguntei se você conhece o Dorival. Depende de qual Dorival, mas conheço alguns Dorivais. O Dorival do que o Neto Tomás faz, o da Pedrinha. Não sei, cara, não sei, desculpa. Desculpa a minha ignorância. Ô, Carlinhos, que é isso. Já você vai conhecer, então, que ele tá aí pertinho de você. Tô vendo ali também o Toninho Tornado. Pontapé inicial vai ser dado pro nosso prefeito Gilmar Lagoinha, hein? O Lagoinha tá aí no centro do campo. Tá aí o Amaral no detalhe pra você também. Tá valendo o jogo. Essa bola ali atrás do Cafu. Passagem lá do Capelo, o Cafu de branco aí. Segura a bola na passagem ali. Acho que esse sim é o Thiago Gentil, né, Carlinhos? Thiago Gentil, canhotinho isso, ali. Isso, eu falei que ele tinha vindo. Sgarbi, domina do lado esquerdo. Pro cara, Assunção. Thiago Gentil. Tem a passagem do lado esquerdo ali com o Sgarbi. Vai gerando essa bola. O Cafu tá pedindo lá de lá. Sgarbi domina, Capelani. Olha, tem estilo o Capelani, domina bem na perna direita. Trabalha essa bola. Começa mais atrás ali. Com o Cafu. Abre com o Thiago Gentil. Volta a bola com o Cafu, vai apertar o Amaral. Cuidado, Amaral. Time do Assunção, o time de branco. E o time do Amigos do Assunção, o time de preto. Para você que está chegando agora aí para a audiência rotativa. Time de preto, Amigos do Assunção. Time do Marcos Assunção, de branco. Todos camisa 20, aí é óbvio que, pra você que tá chegando agora, gente, não é fácil narrar um jogo que você não tem a numeração dos jogadores. Lançamento pro Capela, a bola é boa, faz o domínio, segura lá atrás, PC pra Fá. Fabiano Assunção, irmão do Assunção, Ju Canalha, faz ali o corta-luz, tem Nunes no domínio, começa do lado esquerdo com o Ju Canalha. Domina essa bola, tá lá, intermediária de defesa, faz a viração ali com o Amaral, olha o Amaral. Tapa na frente ali atrás. Começando o jogo aqui no setor de defesa. Time do Amigos do Assunção. Mais uma vez com o Amaral. Começa do lado de cá. Vai apertar lá o Thiago Gentil. Esse é o índio com a bola. É o índio com a bola. Isso, Carlinhos. Vai me auxiliando assim. Lançamento é bom pro Capela. Vem o Capelani. Oh, que isso, hein? Ô, Capelani. Deu uma escorregada, hein, Carlinhos? Capelani foi inventar ali de dar uma pedalada. Não deu muito certo. Contra-ataque é bom da equipe do Amigos do Assunção. Bem do lado esquerdo ali, tem a passagem do Nunes. Domina Nunes, vem o Andinho.
para a perna esquerda, começa mais atrás, quem sabe o tiro, dominou, segurou, o tapa é bom na frente, passou por todo mundo, olha o Tornado, vem o Calabresa, o cruzamento, tentou o domínio, Viola, na perna esquerda, opa, parou, não vale mais nada, a bola toca na mão, né, Carlinhos? Tocou na mão do Viola ali, dominou no peito, a bola pingou, Viola, campo de ataque não tem conversa, bateu na mão, é falta, o juiz atento ali, e o juiz que não é o Margarida dessa vez. Não é o Margarida, Vic Pinheiro, foi mão, né? Não, foi mão claramente, né? A mão de ataque. Um lance que tem uma jogada bem trabalhada do Torninho Tornado para o Viola. Essa ligação eu nunca imaginei um dia vem um ataque. Mas, assim, já expôs um contra-ataque da equipe ali, do Amigos do Assunção, quando aproveitou uma brecha da defesa, um espaço por ali. Então, tem que ficar um pouco atento o time do Assunção com esses espaços de contra-ataque. Olha a fera com a bola aí, Marcos Assunção. Dá o tapê na frente, a bola é boa, lançamento no costado, quem sabe agora o cruzamento, perna esquerda, mandou, tá sozinho, vai marcar! Gol! É do Assunção, da equipe do Assunção, dos amigos do Assunção. Mas pode chamar de Assunção também ali, pelo jeito, se eu não me engano, olhando aqui. Ah, diga lá, Carlinhos, traz o detalhe. A distância é o filho dele, se eu não me engano. Será? Daqui a pouco o Carlinhos confirma ali, mas está aberto o marcador. Eu acho que é ele mesmo. É o filho do Assunção que marcou o primeiro. Já o Carlinhos confirma. 1-0 para a equipe do time do Assunção. Domina Nunes. Segura, jogou mais atrás ali com o Amaral. Assunção vai apertar. É o Brian. Brian Assunção que fez o gol aí, Carlinhos. Vem cruzamento ali, passou o goleirão. Olha só! Lembrou você nos tempos de interclasse, viu, Carlinhos? De forma alguma, Ron Borges. De forma alguma, você sabe que se eu entrar, o jogo muda, né? Vic Pinheiro, jogo é bom. Nessa questão da diversão, do entretenimento, porque são grandes figuras, né? E ainda há muito para falar de tática, de técnica, dessa coisa toda. O importante é a gente trazer esse entretenimento para a rapaziada, né? Exatamente, né? E poder também rever grandes figuras, também rever umas figuras do futuro, como o autor do gol, que é o Brian Sussão, que é um jogador também que já está... É um garoto que já está envolvido no futebol. E aí também uma jogada bem trabalhada pelo lado esquerdo, né? Um cruzamento, aproveitou o lance com muita liberdade dentro da grande área. E aí fica aquele jogo com uma movimentação ainda lenta, né? Sem muita entrega, até porque o tempo também não colabora, um calor absurdo. Lá vem Nunes, do lado esquerdo, domina essa bola. Vem cadenciando ali, tentando arrumar por o chute, batida, a bola passa e passa com perigo. O Nunes armou, aí o homem tem o faro do gol, que ele falou, o quê? Tomamos um gol ali, vou tentar empatar essa parada, Carlinhos, no lance. Exatamente, não tá pra brincadeira o Nunes, não. Dominou a bola do meio, não quis tocar pra ninguém, viu o goleiro ali meio parado, tentou bater forte pra empatar o jogo, mandou a bola pra fora. Domina a bola aqui atrás. Voltou. Trabalha essa bola do lado direito. Ron Borges. Diga. Gordinho do Assunção aqui com a gente. Por favor. Mano, olha que virada de bola. Olha o é o Sgarbi ali? Não, não é, eu sabia. É muita habilidade. Cara, na moral, é que eu não tô ouvindo a transmissão, mas, pô, como que o Sgarbi é morto dentro de campo, né? Comenta aí, galera, você que tá no chat aí. Comenta aí, Sgarbi morto. O Sgarbi... e o Sgarbi é novinho, é fininho, né? Era pra voar. O Gordinho tá perrecando o Sgarbi ou o Sgarbi é ruim mesmo, Carlinhos? Não, não, o Sgarbi é novo, é jovem. Mas é bom comentando lá no jogo aberto, lá, tá sempre lá na Band, lá. É bom continuar lá, né? Ai, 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 ai. Tem recados aqui no chat, já a gente vai lá. Vem do lado esquerdo, trabalha, segura, Jucanalha. Fez a abertura, quem sabe agora a oportunidade do empate. Tentou, tocou o Nunes deu aquela espirrada, a bola vai ficando fácil aí pro goleirão, Carlinhos. Cafu tomou ali, já saiu driblando 8 jogadores de uma vez, só continua bem, continua com fôlego, né, o Cafu? Ah, o Cafu é uma lenda viva, né, como é que não? Um dos melhores laterais, se não o melhor da história do futebol. Domina ali, tem um Jucanalha da marcação, abertura, era o PC no lance. Cafu domina, vem trabalhando essa bola do lado direito. Vem pra cima ali, vai levando do jeito que dá, na perna direita, vai buscando o ângulo. Já vence por 1-0 o time do Assunção, hein? Volta a bola mais atrás. De perna esquerda, inverte bem essa bola para Assunção. Se chegar nele é perigo. O Índio tirou dos tacos. Olha o Índio, rapaz. Quis fazer graça em cima do homem. Assunção, de primeira tentou o cruzamento, vai sobrar. Capelão de letra. Essa bola seria um golaço do homem, hein, Carlinhos? Capela tá esperto. Na primeira pedalada que ele deu ali, errou tudo. Mas agora o calcanhar ia ser bonito.
Raul Silva está aqui mandando recado. Carlinhos, Vic e Ron, muita alegria acompanhar vocês, dando cada vez mais passo em direção ao sucesso. Vocês são feras, Deus abençoe sempre. Abraço para o Raul Silva, vem o Viola, trabalhando essa bola. Na frente ali com o Nunes. Tem a passagem do Viola, o lançamento do costado é bom. Olha o Viola, chega bem lá atrás, contendo o avanço. O zagueirão da equipe do Amigos do Assunção. Volta essa bola aqui atrás. Segurou ali, tentou domínio. Se perdeu todo aí, né, Carlinhos? Bom, mais recados aqui no chat. Local Web, rádio, é rádio, tudo pra você. Local Web é rádio e TV, tudo pra você. Agora sim, parabéns pela cobertura. Muito bacana o trabalho de vocês. Boa transmissão e na expectativa de muitos gols. Obrigado pelo carinho, pessoal da imprensa. Aí acompanhando também. Alexandre, bom dia, tudo bem? Um grande abraço pra todos vocês. Alexandre Fiorotto, de Birigui, São Paulo, ótimo jogo. Tamo junto, obrigado pelo carinho. A Debbie está dizendo, Viola meu preferido dos tempos áureos do Corinthians. E o Alexandre Marcel Canuta, estamos aqui também, pessoal curtindo aí no chat. Não se esqueça de se inscrever no canal do Assunção. Faz o lançamento logo a full, o Sgarbi tentou, que é isso, hein? É, realmente estava certo. Meu Deus. Tava certo o gordinho, o Sgarbi é uma mãe, hein? Entrega a bola, Carlinhos. Os dois estão numa disputa, aí o Sgarbi e o Capelanes, desde antes, pra ver quem faz mais besteira aqui no jogo, né? Amaral, domina aqui atrás. Sai jogando Amaral. Toda vez que eu lembro, que eu olho pro Amaral, eu lembro do Romário, não sei porquê. Essa joga aqui atrás, trabalhando na defensiva da equipe. Tá bom então. Fala, Índio. Apertar lá. Essa jogo mais atrás com o Amaral. Volta tudo. Quem são os goleiros aí, Carlinhos? Você pegou os goleiros? Consegui pegar de um lado. Do lado aqui do Assunção é o Felipe. Outro eu confirmo pra você, Roberto. Tá difícil aqui as informações. Ju Canalha, volta atrás com o Nunes. Vem Nunes dominando, quer o empate o Nunes. Vem pra cima o Nunes, tentou a tabela. Viola fez o pivô, a pancada de longe, vai pra fora. Triangulação, a lá profissional do lance, Carlinhos. A lá profissional, relembrando os bons tempos de Corinthians ali. Viola e Paulo Sérgio, deu um chute pra fora. Pegou meio canela, meio pé ali, mas acabou mandando pra fora. Foi o Paulo Sérgio que tava no lance, né, Carlinhos? É, Paulo Sérgio. Tá certo. Você falou, tá falado, lançamento na frente lá com o Thiago Gentil. Perdeu o time o Thiago Gentil. A bola não foi, o passe não foi tão gentil assim com ele. Vic Piero, passamos os 9 minutos do primeiro tempo. É, esses 9 minutos aí que você vê que é um jogo que a habilidade individual entra em campo, né? E faz toda a diferença. Aquela bola, por exemplo, que quase saiu um gol de letra, teve um belo lançamento do Marcos Assunção. Você vê que as jogadas também do Amigos do Assunção saem muito na individualidade do Nunes, na individualidade do Viola, que é a grande referência da equipe. Então, se aproveitar um pouco mais alguns espaços, trabalhar um pouco mais a finalização, eu acho que, embora esteja atrás no placar, o time do Assunção é o que cria ali, tem um pouco mais de qualidade nessa individualidade ofensiva, ao contrário aí do Amigos Assunção, que também tem ali bons jogadores, obviamente como Assunção, mas que não chega no ataque, tá faltando ali essa qualidade na hora de trabalhar a jogada ofensiva. Vem o Viola dominando a perna esquerda, trabalhou Ju Canela do lado esquerdo, o lançamento é bom, quem sabe agora o cruzamento, a pancada, a bola foi muito forte, acabou passando e aí ninguém toca nela, apenas tiro de meta, Carlinhos, que foi? Tiro de meta. Ju Canela é qualidade, né? Ju Canela que não é só youtuber, não. Pega bem na bola, bateu bem de esquerda ali pro meio, ninguém fechou, acabou passando. Tiro de meta, 1-0 pro time branco, time da Assunção. Eu acho sensacional esse óculos do Ju Canela, esse óculos que pega ali para da cabeça. Eu não conseguiria usar um óculos desse, né, Carlinhos? É, não fecha, né? Vem trabalhando, pra cima da marcação, pedalou, faz o giro. É o Thiago Gentil que tá no lance, a passagem é boa pra Assunção. Tentou dar o tapa na frente, tá valendo tudo. Tentou a jogada para trás ali, agora quem sabe o segundo fica nas mãos do goleirão. E aí, sai jogando lá com o Amaral. Tem pressa no lance, abre do lado direito. Faz o lançamento para Nunes, tá valendo, a posição é boa. Vai sair da cara do gol Nunes, dominou da perna direita, pedalou para cima do goleiro. Melhor pro Felipe. O Nunes enfeitou demais, né, Carlinhos? O Nunes agora poderia dar uma cobertura por cima, poderia driblar o goleiro, poderia fazer o que for. Se inspirou no Ronaldo Fenômeno, foi pedalar, acabou perdendo. Bola mais atrás, vem trabalhando ali com o Cafu, tem a passagem. Assunção. Trabalha a bola com o Cafu, dá o tapa mais atrás. Marcos Assunção mais uma vez no lance. O Amaral tá no chão ali, perrecando, pedindo falta. Todo mundo ele se levantar. Inverte essa bola ali, o Assunção para Cafu. Tenta o lance para cima do Ju Canela, quem sabe o tiro. Fez o corte, tentou a jogada, chega bem, interceptando lá atrás. Vem o Sgarbi.
Recebe o cruzamento, o Cafu mandou dentro da área! Golaço! Gol! E que golaço! Assistência do Cafu, Capelani mandou um voleio lá, Bebeto. Sem chances pro goleirão. Capelani vai trazendo um detalhe do lance pra você. Olha a qualidade, olha a plasticidade. Se o duelo é Sgarbi e Capelani, se eu fosse o Sgarbi, eu pegava a chave do carro e metia a marcha, hein, Carlinhos? O Capelani ali pra levantar foi uns 30 segundos, mas que o voleio foi bonito, foi bonito. Baita cruzamento do Cafu, ele deu o voleio, bola pro chão, pingando, difícil pro goleiro pegar. E agora ele não para de falar, né? Agora até o final do ano que vem, no jogo beneficente do ano que vem, ele vai estar falando desse gol. Vic Pinheiro, Capelani, meteu o Bebeto aí. E pra derrubar comentarista, né? Porque eu falei muito da individualidade do Nunes, ele perde um gol absurdo, que faltou um pouco mais de capricho. E o Capelani, que eu não esperava, faz um golaço de voleio. Então, acaba invertendo, né? Embora, contrariando as estatísticas, a gente esperava ali um golaço partindo do Amigos Assunção, mas de fato saiu do time da Assunção, porque o Capelani tá comendo a bola. Olha o homem aí, meteu o chapéu, Carlinho. Olha lá, aí, ó, fazendo gracinha. Que isso, Carlinhos? O homem tá demais hoje, hein? Ele tá solto, tá sendo a estrela do jogo aqui. Chamou Chapelaria, chapelariacapelani.com. Posse de bola aqui com o Juca Nera do lado direito, 2-0 já. Inverte do lado de lá. Vem trabalhando essa bola, e a passagem ele com Viola. Abriu do lado esquerdo, quem sabe o tapa. Viola segura, gira bem na perna direita, volta mais atrás. Tenta o lançamento, vai sobrar essa bola, perna esquerda! Artilheiro é artilheiro! Gol! É do Amigos do Assunção, Viola! A bola sobrou pro camisa 9, Nato, artilheiro, tem faro de gol, sobrou pra ele, ele fez o que, Carlinhos? Bola pingou na frente dele, Romboris, ele matador que é, jogador tetracampeão mundial, jogador que tem o faro de gol, bola pingou na frente dele, não tem dó, fez o gol enquanto eu tô aqui com o Gordinho. Assunção aqui de ponta, cara. Nunca jogou de ponta na vida dele. Olha lá, vai receber essa bola aqui. Ô, Assunção, é pra você marcar, você é volante. Olha lá, que isso, me ameaçou, gente. Ô, Viola. Lá vem o Viola, jogada pra cima, perna da direita dessa vez, melhor pro goleirão Felipe, que fica com ela. Tem posse de bola do lado de cá, escanteio aí, Carlinhos? Escanteio, Nunes na bola, Assunção tá aqui, ó, Assunção e Gordinho, Assunção dando aulas de tática aqui na ponta. Tá aqui sinalizando pro Gordinho e vem o escanteio. Já cobrado. Do lado direito, Toninho Tornado, dominou na perna direita, tentou cruzamento, lançamento ali na frente, chegou bem na contenção, Nunes vem recuperar essa bola, volta a bola ali com o Índio. Mandou dentro da área pro Viola, de cabeça o Sgarbi manda pra fora, o Viola malandramente dá aquela empurradinha nas costas do Sgarbi, o Sgarbi que às vezes cria uns memes lá ele, né, o Carlinhos? O Sgarbi gosta, né, gosta do dedo de técnico, gosta dessas coisas, né? É, gosta. O Sgarbi é uma lenda! Pra fora, a cabeçada ali, o cruzamento. Foi bom o cruzamento, mas a finalização não foi tão boa assim, né, Carlinhos? Deu de cabeça, deu por cima. Todo mundo querendo fazer gol, né? Todo mundo querendo aparecer de alguma forma. É uma brincadeira, mas tem que fazer um golzinho, né? Ah, precisa. Sgarbi domina do lado direito. Trabalha essa bola. Levanta a cabeça ali, a equipe do Assunção. Transitando ali pro campo de ataque. Buscando o espaço, tem a passagem lá na frente. Capelani se movimenta, a lá Ronaldo Fenômeno. O homem tá sempre ali, olha ele de cobertura. Parou, não vale mais nada. Levantou o instrumento lá, tava parado, tava adiantado ali. A galera não tá brincando não. Aqui, ó, o trio de arbitragem deu um impedimento, não deixou, mas se deixa também. Aí ia ser 5 anos do Capela falando. Vic Pinheiro e o jogo. A partida tá com uma certa movimentação ofensiva, né? Então a gente viu que saiu o gol do Viola. Ainda assim, Amigos da Assunção trabalha algumas jogadas com alguns espaços que encontra pelo meio. Enquanto aí o time do Assunção em si, ele se apoia muito nas jogadas pelo lado esquerdo, às vezes com algumas participações do Cafu, mas com o Capelani de fato sendo uma grande referência aí ofensiva, né? Eu vejo que tem um grande espaço de ambos, né? Ali quando chega no campo de ataque,
principalmente do time do Assunção, aquele espaço que falta ali um pouco mais, aquelas linhas de marcação. Mas lembrando, gente, estamos no jogo beneficente, né? Então é diferente, a gente é tudo brincadeira. Voltou mais atrás agora Assunção, quem sabe vai experimentar. Daí Assunção bateu, a bola foi pra fora. Tentou pegar, surpreendeu o goleirão. Quando o homem pega na bola, eu já fico me tremendo, Carlinhos. Já fico me tremendo que eu quero ver gol, Carlinhos. Queremos, todo mundo quer ver gol. 2-1 por enquanto. Jogo bom, né, Rombos? Por mais que é brincadeira, a galera tá empenhada. É, rapaziada, não tem brincadeira. E beneficente é para as pessoas que serão beneficiadas, mas aqui é valendo, rapaz. Rapaziada quer fazer gol. Domina essa bola aqui atrás. Vem trabalhando, buscando espaço, o árbitro tá parando o jogo. E o árbitro também é seriedade, né, Carlinhos? Seriedade, não deixa passar nada aqui. É. Essa bola lá atrás, o Amaral. Saindo pro jogo, no setor de defesa. Dá o tapa do lado esquerdo, o jogo Canalha recebe. Vai fazer a transição pro campo de ataque, lançamento pra Nunes. Domina o Nunes. Vem o artilheiro Nunes, dominando da perna direita, buscando espaço. Tentou inverter essa bola, a bola é boa. Dominou lá o Paulo Sérgio, tentou. Perna direita pra Viola, pra fazer o pivô, Viola. Tem o Nunes passando, dominou. Triangula, trabalha, volta atrás, o Canalha, cabe o tiro. Segura essa bola, pedalou pra cima da marcação do Sgarbi. Balançou pra cima do Sgarbi. O Sgarbi tá sem coordenação. Parece que não tem coordenação motora, Sgarbi, né, Galinhos? Nem coordenação motora, nem muito mental, pelo jeito. Porque ele começou de atacante, aí foi pro meio, agora já virou lateral direito, né? Vai voltando cada vez mais, daqui a pouco tá fora. Mas o Sgarbi é sensacional. Como a gente gosta do Sgarbi. A gente fala assim com carinho, né? A gente fala brincando, tirando barato, mas grande Sgarbi, um monstro. Abertura do lado direito. Vem trabalhando essa bola. Tem a passagem ali, a equipe do Assunção, do lado esquerdo, tá passando. O Capelano tá lá centralizado, pedindo essa bola. É a referência ali no comando de ataque da equipe do Assunção. Tem a passagem do Brian também, Cafu. Bola boa, quem sabe agora, pra pintar cruzamento. Perna esquerda, mandou dentro da área, passou pelo Brian. Dominando do lado direito. Vem novo cruzamento, Thiago Gentil no lance. Vem na perna esquerda, Gentil, mandou. Vai passar por todo mundo, vai sobrar pra Assunção essa bola. Ele domina, tenta o cruzamento de esquerda, Cafu de cabeça, passou por todo mundo, ninguém toca. O árbitro já tá parando, marcando a saída de bola no momento do cruzamento do Assunção, né, Carlinhos? Exatamente, tinha um monte de jogadores do time branco dentro da área, o Assunção aqui deixou a bola sair, se tá no campo ainda, ia ser disputa pra ver quem faz o gol ali, né? Tinha 5 jogadores só do time branco. Perna esquerda tá na bola pra Nunes, tá livre lá o Nunes. Tem o Viola passando, ó, tapa aqui com o Paulo Sérgio. Toninho Tornado tá passando do lado direito. Tá aberto o Calabreso. Abre do lado esquerdo, dá com o Amaral. É Amaral. Domina, segura, levanta a cabeça, busca opção. Aparece lá o Paulo Sérgio. E na perna direita buscando opção ali. E agora vem cruzamento. Pra passar pra todo mundo, pra dominar o Toninho Tornado. Não conseguiu, o Toninho Tornado também não tá bem no jogo hoje, hein, Galinhos? O Calabreso não tá online, o Calabreso tá com... Tá meio quem? Posso chamar de Yuro Alberto? Algo do tipo? Pode chamar, tá aí meio Yuro Alberto, verdade. Vai do lado esquerdo ali com o Capelani. Breca ali, transita pro campo de ataque. Volta a bola com o Cafu. Vem o capitão do Penta aí. Com o Thiago Gentil. Domina, tem a passagem na frente. Mas o Breco na perna esquerda, abriu com o Capelani. Tentou domínio o Capelani. Fisicamente não tá bem, mas vai buscar. É habilidoso, mão. Olha lá, faz a graça. Capelani tá cheio de 9 horas, hein, Carlinhos? Bom, sim, tô aqui com o Rogerinho, jogador aí, grande campeão aí do time de amputados. Rogerinho, fala pra gente de como é estar aqui nessa festa hoje, entrar nesse jogo, participar aqui, primeira vez em Caieiras, cara? Não, já é o quinto jogo já com a Assunção aqui, graças a Deus aí, a gente, todo ano que pode, a gente tá aqui pra ajudar, né, não só dentro de campo, mas fora de campo, rever os amigos, tenho certeza aí que a galera compareceu, trouxe aí o alimento pra gente ajudar muitas famílias e fazer um Natal diferente. Rogerinho, fala pra gente dos próximos anos, próximos projetos, em que tá envolvido agora, tava no Corinthians, não tá mais, como é que tá isso? No Corinthians, meu ano lá renovado, começamos o Campeonato Paulista em fevereiro, na cidade de Mogi das Cruzes, aí o ano que vem tem Copa Brasil, Campeonato Brasileiro, vamos seguir aí com o calendário do futebol amputado.
Preparado então pro ano que vem. Esse é o Rogerinho aí, você que acompanha na transmissão. Rogerinho já promete um gol aí, Rogerinho. Mais um gol, né? Bora. Tá aí, Ron. Olha o Gil Canelio, cruzamento da frente. Tenta o Nunes, chega a marcação, Viola. Defesaça do goleiro Felipe, antecipou. Não se assustou com o Viola, não. Abafou lá. Saiu com a bola, Carlinhos. Olha lá. É, o Felipe tá online, tá esperto, não quer tomar gol de jeito nenhum. E ele dá um toque lá pra galera, falando: eu tô aqui. É, e leva uma. Quando acerta, tem que levar uma mesmo. Trabalha a bola aqui atrás, defensiva da equipe do Assunção. Toca pra Cafu, antecipação é boa, faz o domínio, abre com o Nunes. Nunes dominou, levanta a cabeça, inverte com o Viola. Mas atrás ele com o Paulo Sérgio, cabe o tiro, bateu de longe, a bola subiu demais. Vamos saindo apenas tiro de meta, passamos os 22 minutos, Vitinho, e o jogo. O jogo deu uma certa diminuída na intensidade, viu, Rom? Perceba agora que, embora tenha algum volume ofensivo de ambas as partes, principalmente, né, ressaltando o lado esquerdo da equipe do time do Assunção, ressaltando muito o meio de campo, né, jogadas ali pela saída de bola central da equipe do Amigos Assunção, mas sem muita finalização, até tem esse volume, mas sem muito trabalho para os goleiros aí, parece que deu uma queda nessa intensidade. Olha a jogada na frente ali pro Brian. Foi bem o goleiro. O Brian tava na frente do gol. Tocou essa bola pra trás. E no desvio quase saiu o segundo do Brian. O goleirão tava esperto na bola. Não deixou dois jogadores dentro da área. Caiu, se jogou. Conseguiu evitar o que seria o terceiro gol da equipe branca. Escanteio para a equipe da equipe branca, que é a equipe do Assunção. Vem para a bola lá o Cafu, tá em todas o Cafu também, impressionante. Essa jogo mais atrás, Thiago Gentil aparece. Cabe o tiro por baixo com o Cafu, a triangulação é boa. Fez o corte ali, limpou para a direita, vai bater para essa bola, a bola vai para fora. Goleirão defendeu, escanteio. É sério, Bonani, escuta. Escanteio, a tocada para fora. Posse de bola para a equipe do Assunção. Vem escanteio aí, passamos os 23 minutos do primeiro tempo. Já já troca todo mundo, já já os times mudam de lado, mudam de jogadores. E aí a resenha continua. Cobra curta essa bola, faz o domínio, quem sabe o cruzamento, Cafu. Vem o capitão do Penta trazendo essa bola. Dominou dentro da área ali para Thiago Gentil, aparece. Apertando lá o Nunes, o Nunes chegou chegando ali para cima do Thiago Gentil. E o Carlinhos, isso aí não foi pênalti, não? Enxergando daqui parece que foi, né? Mas tá ali bem colocado. Juiz e bandeirinha deram a falta. Quem marcou a falta de fato foi o bandeirinha. Dali dá pra bater, Ron Borges, de três dedos ali o Assunção? Ah, rapaz. Você vai duvidar do homem, um dos maiores cobradores de falta do futebol mundial. E de canhota ele é melhor que pelo menos 95% dos batedores de falta de hoje em dia com a perna ruim. Exatamente. Vem Assunção pra cobrança. Quem sabe o cruzamento, quem sabe essa bola direta pro gol, Assunção. O cara tá na bola, bateu pela da direita, fatiou, o cruzamento é bom. Chega a marcação cortando lá com o Índio. Domina, manda essa bola na frente, domina Toninho Tornado. Com todo o estilo do mundo, vem o Calabreso pra fazer a transição pro campo de ataque. Viola. Busca jogo atrás com Viola, tem a passagem lá do Nunes. Vai apertar na marcação lá o Assunção, abriu bem do lado esquerdo com o Paulo Sérgio. Domina bem do lado esquerdo, tem a passagem, o Nunes pede ali no facão. O Viola vai infiltrando também. Segura, o lançamento é bom no costado, quem sabe agora. Tirou do goleirão, mas tirou demais, a bola vai pra fora. E aí... Aí não vale, né, Carlinhos? Quando vai pra fora, não vale. Aí não vale, mas tava já parado o jogo ali. Que parecia que tava jogando de zagueiro, né? O Viola tentou dominar, mas veio o outro camiseta 20 também ali. Acabou tirando, tava parado o jogo. Vamos ver o que, que o juizão vai marcar. Escanteio. Escanteio tá marcado então. Já pega o Toninho Tornado aí, Carlinhos. Já pega ele aí, Carlinhos. Fala que tá ao vivo aí pra ele. Pega a palavrinha do Calabreso aí. Escanteio pra equipe. Toninho, tamo ao vivo aqui, Toninho. Toninho, tamo ao vivo. Deu ruim. O que aconteceu aí? O lançamento é bom. Panturrilha do Nego Velho, 52 anos, não aguenta mais. Precisa passar um metiolátil? Vamos passar um metiolátil. Aí eu acho que funciona. Valeu, Toninho. Tá cansado o homem, vai passar o metiolátil aí. A bola vai sair do lado esquerdo. Quando o cruzamento é bom, fatiou essa bola no domínio. Ajeitado, é bom de peito, vai pintar o segundo pra fora! Dominou, esperou, olhou, calculou, calibrou. E aí, não executou, né, Carlinhos? Sozinho, dentro da área, buscando uma vaga no ataque do Santos Futebol Clube. Mandou pra fora. Quem era o jogador aí, cara? Quem que era que tá falando assim? Não consegui ver daqui. Vamos descobrir. Já vocês descobrem, lá vem ali o Fá.
Domina essa bola, carga por trás, está marcada a falta, Vic Pinheiro chamou, falou. É, só uma informação para a galera que está acompanhando aqui conosco a transmissão. Marcos Assunção, ele se aposentou dos gramados do futebol profissional no final de 2016. E ainda em 2018 ele continua jogando por aqui em Caieiras no futebol de Várzea pelo time do Nacional. Chegou na semifinal da Copa Pioneer, que é uma Copa com muita tradição no futebol de Várzea de São Paulo. E ainda foi campeão municipal de Caieiras. Então assim, o homem ainda fez história no Nacional, que é a equipe daqui de Caieiras. Sem falar que eles chegaram na semifinal da Pioneer, na primeira participação da Pioneer Nacional, sem pagar ninguém, com aquela base lá, jogadores todos aqui de Caieiras, e realmente fizeram história, perderam por detalhe a semifinal. Cadê a caneta? Contra o MEC, salvo engano, ou foi contra o Pau no Gato, foi contra o MEC? Contra o MEC. Contra o MEC, verdade, foi contra o MEC, naquela final MEC-Pau no Gato, que o MEC foi campeão. Trabalha a bola ali, Assunção. Domina, segura, caminho, tira, Assunção bateu essa bola, o goleiro pegou, defendeu, sobrou, Cafu! Gol! E que honra narrar esse gol, o gol de uma dupla, uma jogada, começa com o Assunção aí, ó, ele bate, o goleirão não segura, a bola volta pra quem? Pra quem? Pro capitão do Penta, Cafu, que manda pro fundo das redes. É o terceiro gol do Amigos do Assunção pra cima da seleção do mundo aí, Carlinhos. E é gol da fera, é gol do capitão do Penta, é gol do Cafu, é gol que começa com a jogada do Assunção no lance, Carlinhos. Que honra, né, Romborges? Que honra. A gente já avisava, dá pra bater dali, dá pra chutar. O Assunção bateu forte, quer fazer o gol, falou que vai dar aquela batida que ele sempre dá, veio aqui no banco, falou que vai fazer, mas a bola sobra pro homem, capitão, pentacampeão, sem chance pro goleiro, bateu no canto, 3-1 pro time branco, o nome dele é Cafu. Lançamento para Nunes, olha o Nunes, para fazer o pivô, fez bem o giro para cima da marcação, melhor pro zagueirão, já sai jogando o goleiro Felipe, abre lá com Assunção, Paulo Sérgio domina, para cima do Assunção, olha lá, que duelo, hein, que duelo, hein? Ele segura, breca, trabalha na perna da direita. Vai tentar o cruzamento, manda essa bola dentro da área. Fez o domínio ali, tentou dominar, escorou de cabeça, a bola sobrou. O Viola vai brigar por ela, não desiste o atacante. Essa jogo atrás ali, o Viola do lado esquerdo, para fintar o cruzamento. Ele tentou mandar no gol essa bola, hein? Ele tentou mandar no gol, sobrou. Tira a marcação, vai de toque de mão. O Arthur não marca, manda seguir. E o contra-ataque pode ser bom. O contra-ataque pode ser bom, tem a passagem lá do Brian, tem a passagem do Capelão do lado esquerdo. Se tocar pode ser bom, aí não dá, né? Aí ele quis resolver sozinho. O Capelano, será que pega? Calma, rapaz, conseguiu pegar aí do Capelano, tá demais o homem. Ele pegou. Tá parado o jogo. Ele pegou. Tá caído de um lado o Capelano, tá caído do outro. O jogador, acho que é o Amaral, depois o Carlinhos confirma aí, Carlinhos. Galera tá chamando o VAR aqui, ó, Romboros. Olha lá, tá mostrando o VAR aí. Um pouquinho mais. O gordinho, olha lá, um pouquinho mais. Ih, opa! É pênalti, foi bom. Pênalti! No toque de mão tá aí, pra você rever o lance. Tá aqui, ó. Toda a nossa segurança, quem decidiu foi o delegado da partida, Romboros. Checkmate neles, ô Glória. Cheque-mate deles, ó, Glória. Bizeque, uma dúvida. Em qual razão, momento ou circunstância poderíamos solicitar a troca do árbitro? Agora, imediatamente. Gentileza. Pro Bizeque, atenda essa súplica. Nós, os dois times, os 22 atletas, está solicitando. Vai trocar. O Juca Nelly pediu pra trocar o árbitro. Quem vem pra bola, Carlinhos? Quem decidiu foi o delegado da partida, o pênalti, e ele mesmo vai trocar o árbitro. Quem que vai pra bola, Carlinhos? Eu não consigo identificar. Perguntei, Carlinhos. É o Brabo Gordinho. Brabo Gordinho. Brabo Gordinho da bola. Youtuber, influencer. Brabo Gordinho. 42 graus por aqui. Não tá fácil. É só pra arrebentar. Vem pra bola, Brabo Gordinho da bola. O goleiro já tá adiantado lá. Bateu, pegou, entrou. Gol da seleção do mundo. Brabo Gordinho, depois do pênalti marcado no VAR. O árbitro que foi expulso da partida. Aqui quem vai expulso é o árbitro. Olha a categoria do Brabo Gordinho, ó. Perna direita, mandou por baixo, o goleirão Felipe pegou. Mas a bola bateu na asa, deu uma caciada aí, Carlinhos, a bola entrou. O Felipe parecia aqueles goleiros de rua que já sai correndo para um lado, né? O cara nem bateu ainda, ele já tava lá esperando a bola. E o Gordinho chutou a bola nele ainda. Nessa que ele chutou a bola nele, no chão não conseguiu pegar.
deu um toque na bola, acabou sendo gol. 3-2, Borges. 3-2. Nilton Pedroso, grande Rogerinho, exemplo de superação no esporte, junto com o nosso amigo Cleitinho de Cajamar, representando o Corinthians Mogi. Acompanha a final contra o São Bento, onde foram campeões de virada. Tá aí o recado do Nilton Pedroso aqui no chat no YouTube. O Eric Moreira tá aqui também. Grama do campo tá osso. Não tá não, viu, Eric? Parece que tá osso, mas não tá não. Isso aqui, na verdade, é aquele replantio, né? Fica ruim, o pessoal vai replanta e fica umas manchas, mas não é. Se você pisando lá, o grama é muito bom mesmo. Sgarbi, e domina o Sgarbi pra cima da marcação. Olha só, momento de superação do Sgarbi. Tentou toque, é só falar, né? É só falar, né, Carlinhos? Tinha que ser ele, né? Tinha que ser ele mais uma vez. Pique Pinheiro. É, um toque. Eu pensei que agora o Sgarbi realmente iria emplacar ali um grande lançamento, mas de fato faltou um pouco mais de habilidade. Em meio a tantos jogadores, né, que a gente vê um talento individual, em meio a Cafu, que marcou um golaço, ao próprio Assunção, tem aí o Sgarbi que estou um pouquinho. Mas tá bom, não vamos cornetá-los, né? É um brilhante, como jogador, ele é um grande comentarista. Vem pra bola, Marcos Assunção, quem sabe agora... Oi! Tô aqui com o monstro da narração, Odinei Ribeiro. Por todos os ângulos! Daqui a pouco, por todos os ângulos, você acompanha aqui. Odinei Ribeiro vai dar uma palavrinha aqui com a gente. Odinei, tá preparado pro jogo? Tô preparado e agora tem Assunção, né? Tem que olhar por todos os ângulos. Dá pra narrar pra gente essa falta? Vamos ver? Vamos nessa então. O time de branco ajeitando. Marcos Assunção pra cobrança. Você ligado em Caieiras, em todo o Brasil, por todos os ângulos. É um jogo maravilhoso aqui em Caieiras. Obrigado, Assunção, pelo carinho. Ali Cafu. Capitão do Tetra conversando também por ali, Marcos Assunção. Expectativa criada de bola parada. Tem falta pra você que curte o melhor do brasileiro. Aí Assunção, a uma distância, um dos maiores batedores de falta da história do futebol. Assunção, pé direito, bateu pra defesa do goleiro. Tá aí o Odinei Ribeiro por todos os ângulos pra você. É, o Carlinhos trouxe o Odinei Ribeiro, narrador do Sport TV. Fiquei aqui em stand-by só ouvindo, vai que o microfone falha, eu ia entrar aí. Mas o Odinei é monstro, eu sou fã do Odinei Ribeiro. Que narração. Vem Assunção para cobrança, perna na direita, mandou fatiada, segundo pau, quem é que sobe? Passou o domínio ali, o pessoal pediu toque de mão, o árbitro disse que não. Sobra ali, cabe o tiro, perna esquerda, bateu, a bola passa perto, vai pra fora. Apenas tiro de meta, Carlinhos. Apenas tiro de meta, dominou bem de esquerda, bateu pelo canto do goleiro. 3-2, Borges. Vique Pinheiro. 3-2, o placar é justo. É justo porque a equipe do Amigos da Assunção teve aí um pouco mais de eficiência nas finalizações. Embora que a equipe Seleção do Mundo, a equipe do Amigos da Assunção, teve aí algumas, criou muitas oportunidades ali pelo meio com o Amaral, com o Índio ali trabalhando bem pelo meio, mas no momento da finalização não faltou um pouco mais aquele capricho. Faltou um Carpani ali. Faltou. Vem pra bola, lançamento na frente. Tira lá o Capelani, manda essa bola na frente ali com o Thiago Gentil, vai aparecendo pro lance. 3-2. Até então, passamos os 34. Pedalou pra cima da marcação. Vai fazendo o giro ali, na perna esquerda, manda na frente, no vazio, fica fácil lá atrás pro Fá. Fabiano Assunção, o irmão de Marcos Assunção. Trabalha aqui o Fá. E convenhamos também que o Fabiano Assunção, Ron, o Fá, também é o outro que tem um grande nome na várzea de São Paulo, né? Já foi campeão de Copa Kaiser, sempre jogou ali um grande zagueiro e também foi muito eficiente em bolas paradas. Ah, o pé é calibrado também, igual do irmão. Sim. Tô aqui com o Neto Tomás, ele que tá praticamente de técnico aqui. Tem que organizar, né, cara? Neto Tomás se define uma palavra só. Muita dedicação sempre. Tá aí, sempre brincando com... Esse que é o Dorival, Carlinhos. Esse que eu falo que é o Dorival. Sou fã desse cara. Fala que eu tô mandando um abraço. Fala... Ron Borges tá mandando um abraço falando que é fãzaço do Dorival. Isso aí, boca aberta. Aí. Essa ideia torta pro meu horário, viu? Esse é fera. Quer mandar alguma pergunta, Ron? Ah, eu queria perguntar pra ele de onde surgiu essa ideia do Dorival. E fala pra nós rapidinho aí. O pessoal quer saber de onde surgiu a ideia do Dorival. O Dorival era um... Eu fui fazer uma piada interpretada na Record. E aquela piada de dois doidos conversando. E eu trabalhava no Play Center, usava aquelas próteses de monstro. E aí coloquei pra fazer a piada e surgiu lá e depois me chamaram pra Rede TV e virou o Dorival. Foi sem querer que nasceu. Olha aí! Que loucura, hein? Tá aí. Esse é o nosso neto aqui, Dorival. Como é que tá as pegadinhas? Como é que tá os trabalhos aí? Graças a Deus, muito trabalho. Estamos indo pro Japão amanhã fazer 5 shows lá. E três dias, 5 shows. Graças a Deus, muitas coisas prosperando. Ano que vem promete, se Deus quiser. E ele quer.
Tá aí, parabéns. Promete pelo menos um golzinho aqui pra gente. Se fizer o golzinho, vai vir aqui na nossa câmera dedicar? Com certeza, nem que for contra, eu faço um gol hoje. Pode ter certeza. Tá aí, Rombordes. Esse é o famoso Dorival. Esse é o Dorival que eu te falei, Carlinhos. Esse é monstro. Tamo junto. Jogo parado ali, posse de bola. Aqui atrás, pra defensiva da equipe do Amigos do Assunção. Fá, faz a inversão do lado esquerdo. Pelo gordinho aí, Dorival, pra você no detalhe. Neto Tomás. Cara, tem... Cada dia crescendo mais, hein? Muitos seguidores no Instagram. Muitos mesmo. Vem de um canalha. Tem o Nunes entrando ali, perto da esquerda, lançamento pro Nunes. Fez o break, segurou, trabalha o Nunes. Tá esperando o momento, abriu ali com Viola. Quem sabe o tiro, Gil Canalha bateu! Golaço! Gol! É da seleção do mundo! A jogada triangular do Viola. Falou, vai Gil Canalha, faz o gol. De perna esquerda, ele manda a bola, vai... Balançou o barbante, ao terceiro gol de empate, aos 36,5 do lance, Carlinhos. Aos 36,5, ele, Gil Canalha, olha ele lá, comemorando, mostrando tudo, todo o seu talento com seu óculos, bateu de esquerda, bateu no ângulo, parecia que ia longe, mas não, no ângulo, um golaço. 3x3, vem o Sgarbi, abertura para Assunção, bola comprida demais, aí ele mata o Assunção, hein? E o Sousa vai evitar ainda, ó, evitou a saída, vem o Gil Canalha, vai tomar, se vier seco, vai tomar. A Sousa breca, trabalha essa bola. Dá o tapa na frente. Vai trabalhando ali na perna esquerda. Tem a passagem lá do Sgarbi na frente. O tapa é bom. Olha só. Quem sabe a batida virou essa bola. Vai pra fora. Essa daí também. A batida é famosa também, hein? Não foi nessa intenção que eu fiz. Pareceu. Pareceu, mas não é. Não é. Não é em homenagem ao nosso querido Milton. Qual é o sobrenome dele? Falei, vamos sentar ligeiro. Ah, tá ligeiro. Você fala Milton Leite, lembra daquele cara do São Paulo. Trabalha a bola aqui atrás do Viola. Segura. Faz o giro, mais atrás, Amaral, breca, tem a passagem aqui do lado direito, Sgarbi vai apertar, volta, bola lá com o Amaral, vai girando e girando bem. E o Denilson Show, cara, o Denilson Show tá por aí, cara, você não pegou o Denilson Show ainda, hein, mano? Conversei com ele ali, ele falou, no intervalo a gente vai trocar uma ideia, que ele tá machucado ali, o Ron, e ele tá meio sentado. Entendi. Ele falou, no intervalo a gente vai trocar uma ideia. Lá ele, volta a bola aqui atrás com o Amaral, faz o giro. Na perna direita, cabe o tiro, Amaral, será que ele vai arriscar? Daí o Amaral, bateu! A bola toca na trave, golaço! Gol! Laço do Amaral! Há quem diga que ele não enxerga direito. Se ele não enxerga direito e faz isso aí, imagina se enxergasse. Monstro Amaral, de perna direita, pancada, o goleirão aceitou, é verdade. No momento em que ergue os braços, termina o primeiro tempo, Carlinhos, o gramado é seu. Bom, Borges, um golaço, né? Um golaço do Amaral. E a galera do lado de lá comemorou bastante. Eu já te chamo aí, vou tentar trazer uma galera. Fala com a gente aqui rapidinho, Sgarbi. Bom, tô aqui com o Sgarbi, trazer aqui pra câmera rapidinho. Galera tá falando que tá numa disputa lá, você e o Capelanes. Quem vai vencer essa disputa de quem faz mais besteira? Ele já fez um golaço. É, mas ali só o gol também, né? Já furou 7 bolas ali, tá difícil, né, cara? Mas ó, minha ideia agora é fazer um gol também. Eu gosto mais de servir meus companheiros, tocar a bola, mas agora vou guardar o meu no segundo tempo também. Começou de atacante, depois a gente viu você foi pro meio, depois tava lá na lateral direita. Como é que tá esse negócio? O Juvena tem que sofrer um pouco, né, mano? Que os caras mandam, a gente obedece às vezes. Tá aí, esse é o famoso Juvena Sgarbi. Valeu, obrigado. Gramado é seu, cara. Fica à vontade aí. Pega o pessoal, traz entretenimento. Enquanto eu vou tomar uma água ali, você ali primeiro toca aí. Agora a gente vai acompanhar aqui toda essa movimentação do intervalo. Uma grande partida para você que está acompanhando aqui conosco. Estamos nesse jogo beneficente, que tem aí como correção, porque eu fui até cornetada pelos amendoins alviverdes. Grande prazer, inclusive, estar conosco aí na transmissão. Então essa partida beneficente tem aí como uma grande finalidade arrecadar alimentos para doação para as famílias carentes aqui da cidade de Caieiras, que é a cidade essa de Marcos Assunção, onde ele nasceu, cresceu e ainda permanece, mesmo após conquistar o mundo, fazer nome em todo o planeta. Oi! Tô aqui com o Nunes, famoso atacante aqui da região de Caieiras, já joga aqui com a gente em vários times. Nunes, fala pra gente aqui
desse trabalho social, que é estar junto com a Assunção há tantos anos aqui, o que que representa isso? O que que representa a cidade de Caieiras pra você, cara? Boa tarde, né? Cara, é muito importante, o Assunção já vem com essa iniciativa ali. Antes de eu virar profissional, eu já participava. E é muito bacana ver a rapaziada comparecendo, ver os jogadores que muitos não tiveram oportunidade de ver. Meu filho tá aqui também, não viu muitos jogar, então isso é muito bacana. E só parabenizar a Assunção pela iniciativa, espero que ele continue fazendo isso aí por muitos anos, porque ajuda muita gente. Saiu de que bairro aqui de Caieiras, Nunes? Eu sou do mesmo bairro da Assunção, Laranjeiras, Portal da Laranjeiras. Lá do Portal, entendi, legal. Parabéns aí, promete pelo menos um golzinho aí pra galera, como é que fica? Vamos, tem um Viola ali na frente ali, tem um gordinho, eu tô movimentando um pouco mais pra ajudar, mas tá bacana, jogo legal, com muita gente de qualidade, tá legal. Valeu, Nunes, obrigado. Tá aí Vic Pinheiro, Nunes. Tá certo então, tá aí a palavra do Nunes. Vamos rodar o VT aí, já a gente volta. Oi, chamou Carlinhos. Tentar aqui, mesmo longe das câmeras aqui, pegar uma palavrinha do Amaral aqui, pode ser? Pode ser, por favor, o Amaral que faz aquele golaço, né, como não? Amaral, estamos ao vivo aqui, canal do Assunção, estamos fazendo a transmissão oficial. Fala pra gente, é a 15ª vez que você está aqui em Caieiras nesse trabalho do Assunção. Fala pra gente do que é e do que representa isso pra você, cara. Esse aqui é o momento que a gente espera, né, poder fazer mais vezes, né. Momento de Natal, onde muitas pessoas querem ter um prato de comida e não tem. Graças a Deus, Deus tocou no coração da Assunção. Comoveu os amigos deles para estar aqui presente, para fazer essa grande ação de uma boa causa. Fez um golaço aí, a galera tá nos comentários aqui falando, relembrando aí dos bons tempos ali. Era comum dar esse chute de longe para fazer o gol? Tinha que sempre estar dando Romário, dando Edmundo, dando Marcelinho? Como é que era isso? Os caras não deixavam, né? Mas, ó... Edita pra mim, antes de acabar o jogo, eu quero esse gol aí pra mim postar, né? Porque não é sempre que eu faço gol. A gente vai editar lá, vai mandar o corte. Valeu, obrigado, Amaral. Com certeza, será editada a rapaziada da produção aqui, que aliás, tem que parabenizar essa rapaziada da produção aqui. Faz um trampo sensacional, hein? No detalhe, replay, toda a categoria, áudio, imagem, áudio, vídeo, tudo isso, imagens aéreas.
sensacional, tem que parabenizar. É, o Carlos que pegou o detalhe, o Amaral pediu para editar o vídeo. Vico Pinheiro tem que realmente postar um gol como esse, né? Claro, ainda mais para mostrar que o Amaral ainda está ativo, fez uma grande história no futebol nos anos 90, é um grande nome, fica marcado na cabeça de qualquer um quando você pensa naquele volante, aquele jogador de meio de campo que preenchia muito bem, e agora você vê, anos depois, o cara marca um golaço no estádio de Caieiras em um jogo, jogo beneficente, mas que a gente sabe muito bem que vale muito dentro de campo. Rombordes. Sim. Tô trazendo a fera aqui, o homem do gol mais bonito até agora. O homem chegou, a gente tá aqui numa disputa. Você não consegue pôr o fone nele não, Carlinhos? Não consegue colocar o fone nele? Vou ver se eu consigo aqui, a galera tá querendo falar com vocês, consegue rapidinho colocar o fone. Me ouve aí, Capelani. Tô ouvindo. É o Ron que tá aqui na voz. Ô, monstro! O amigo do Garrafa. Ah, eu adoro. Irmão, como é que você... Que categoria, que plasticidade, hein? Você viu, naquele velho? Cruzamento. A produção já tá editando aqui o gol, inclusive. Opa! Pra você postar. Aí você tem que falar uns 3 anos do gol da Mas time. Eu quero com narração de vocês pra colocar. Senão eu não vou colocar... Ah, não é mais o DVD. Agora é colocar no Reels, né? É, exatamente. É, mas eu quero com narração de vocês esse gol, né? Porque o meu primeiro lance foi digno, né? Digno de pena, que eu quase caí sozinho na bola ali, velho. Fui dar pedalada ali. Fui dar pedalada, velho. Só fiquei o pneu pra trás, velho. Mas, ô Capela, e aí, como é que tá? Eu vejo que nos seus stories lá, eu acompanho você no Instagram, você joga uma bolinha, você dá uma preparadinha, não treine, tá? Não tá fininho, mas manja do babado, né, irmão? Puta, velho, vocês vão, assim, vão dar risada. Vai, quando eu era moleque, jogava mesmo, fiz categoria de base, viajei pra fora, morei fora pra jogar também. Aí depois, velho, você engole a bola, né, com essa barriga aqui, não dá mais pra jogar. Aí eu tava machucando muito, porque eu sempre joguei na várzea desde os 12, 13 anos de idade. E aí comecei a jogar futebol, aí, velho. Mas ano que vem com 35 mais, não dá mais pra correr atrás da molecada. Os moleques... Tá com quanto agora? Vou fazer 35 ano que vem, mas rodei sem óleo, né, velho? Tô cozido. Mas ano que vem eu vou começar a jogar na várzea de novo, que aí dá pra correr atrás dos velhinhos que nem eu, né, velho? Você tá com 35, você tá tipo caminhão de usina. O ano é bom, mas a lata tá estragadaça. Abraço, irmão. Obrigado. Valeu, tamo junto, rapaziada. A gente tá aqui numa disputa, você e o Sgarbi ali nos comentários, pra ver quem faz mais besteira. Falei pra ele que você fez um golaço, tá na frente. Eu fiz um gol e dei um chapéuzinho. É, verdade. Deu chapéuzinho no PC. Aí o Sgarbi tá esperando ele fazer algum lance pelo menos, que por enquanto igual eu no primeiro. Só lance digno de pena, mano. Tá aí. Valeu, obrigado, Capelanes. Até mais. Olha lá, acabou de mostrar a produção aqui, é demais, hein, Carlinhos? Você fala do lance, ele já coloca o replay na tela, hein? Os meninos são bons, os meninos são bons. Tem um menino aí do seu lado, Joãozinho, menino é qualidade. Joãozinho não tá aqui não, Joãozinho. Tá aí na câmera, menino é bom. Tô zoando, ele tá aqui sim. Amigo do Carlinhos. Vamos voltar pro segundo tempo já. O Sgarbi deitou e rolou, agora vai ficar na conta, aliás, o Capelani deitou e rolou, e agora vai ficar na conta do Sgarbi, né, o Vic Piero? E agora falando sem brincadeira, o Capelani, você via alguma noção, você via ali uma correria, uma noção, um chapéuzinho, um gol de voleio com uma visão quando a bola chega, lógico, não é exaltando, vou dizer também que, nossa, agora tem condições totais, porém, você vê realmente que o histórico faz sentido pelo que apresentou. Ron, sim. Tô aqui com o homem. Fala pra gente desse primeiro tempo. Sentiu? Tô vendo você com a mão aqui. Sentiu alguma coisa? Não, é dor de velho mesmo. Dor de velho. Fala pra gente desse primeiro tempo ali. Alegria de dar o passe pro seu filho. Primeiro gol, logo no começo. Alegria de dar o cruzamento pro menino. Vem o futuro aí. Moleque, desde pequeno ele joga. Hoje tá maior que eu. Mas é muito, muito legal. Muito legal. Quem tem filho e às vezes bate uma bolinha com o filho no mesmo time, isso é gostoso demais, a gente viu nascer e hoje tá jogando com a gente, isso é gostoso demais. Mas o importante não é quem faz gol ou quem é, o importante é a causa. E vai dar bastante alimento, vai dar bom, vai ter bastante família que vão ser beneficiadas. Vai ajudar o filho de muita gente, né? Exato, o filho de muita gente crescer e não tem coisa melhor pro pai ver o filho crescendo com saúde, né? Isso é importante. Tá aí, obrigado, Son. Marcos Assunção, o dono da parada toda hoje. Hoje ele é o dono do jogo, ele já é o organizador, é o cara que tá ajudando as famílias. Tem que reverenciar o Assunção e tem que parabenizar demais, né, Vic Pinheiro? Exatamente. Agora eu só fico curiosa, é que o filho dele joga a bola como ele mesmo falou. Será que ele vai botar o moleque pra treinar falta? Porque falta isso no futebol brasileiro, né, Ron? Ninguém mais fica ali pós-treino, treinando falta, dando a vida. Eu acho que ele poderia dar essa motivada, né? Ah, com certeza, precisa motivar, porque falta, né? Nós somos muito carentes
de tudo isso, desses cobradores de falta. E óbvio que tem que ter o talento, tem que ter o talento, tem que ter o dom, tem que ter o dom. Mas o treino é fundamental, né? Quando o jogador treina, você pode ver que os grandes, Djalminha, Marcelinho Carioca, o próprio Rogério Ceni, o Marcos Assunção, jogadores que ficavam depois do treino, que treinavam realmente, que botavam dificuldade, que molhavam a bola, que botavam uma chuteira mais complicada. Por quê? Porque aí você vai aperfeiçoando, você vai ficando íntimo do movimento, do peso da bola, da curva, você se adapta, né? E aí você vai aí beirar a perfeição, né, Vicpiero? E é exatamente algo que ficou extinto com essa modernidade do futebol, setor de fisiologia que diz que o jogador não pode mais treinar além do tempo, do que é proporcionado. E agora temos essa escassez de batedor de falta. Acho que o último que esteve aí mais vigente foi de fato Marcos Assunção e Rogério Ceni. Lógico, tem Neymar bate falta, Messi, mas ainda assim não é aquele especialista como éramos apaixonados. Entrou mais uma galera aí, hein, Carlinhos? Já o Carlinhos vai confirmar pra gente, tá aí o Juca na área do detalhe pra você. Mas nós vamos observando aqui de cima das cabines que realmente tá entrando uma galera. E aí o Carlinhos vai ver se consegue pegar mais alguém lá, deve estar tentando falar com o Denilson. Conforme for, Carlinhos, você vai até lá e aí a câmera só vira lá pra ele, entendeu? Conversa com a câmera aí pra bater esse papo com o Denilson. Já vamos pro segundo tempo, hein? Aí, ó. Olha o Neto Tomás aí. Grande Neto Tomás, o Dorival. Explodiu o personagem Dorival. Vem fazendo um sucesso enorme. Eu, particularmente, sou fã. Eu racho o bico, dou muita risada. Me ouve, hein, Carlinhos? Te ouço. Você vai conseguir pegar o Denilson ou não? Vamos tentar aqui. Tô armando aqui com a câmera aqui pra ver se a gente conseguia mostrar. Legal. Seria o ideal. A câmera tá travada aqui. Os meninos falaram que no final do jogo conseguiria mexer. Mas por enquanto a gente pode, se preferirem, só voz. É, seria legal pegar a imagem, né? Então deixa pro final do jogo. Seria legal pegar a imagem. Vamos pro segundo tempo. Olha o Denilson aí, Carlinhos. A câmera acabou de pegar o Denilson. Dá pra você ir lá. O Carlinhos tá ali acertando com a equipe técnica, acertando com as câmeras. Fala pra ele que a gente tá ao vivo pelo canal da Assunção. Se esse som... Se o Maradona ajudar a gente também. Olha lá. Tá na resenha aqui, todo mundo aqui. Vou tentar. Tá aí o PC. PC, duas camisas do Paris Saint-Germain. Pera aí, vamos aqui. Chega aí. O Maradona acho que deu uma confundida ali, hein? O que o Maradona fez ali, o locutor da... Bom, sim. Tô aqui do lado do Denilson, tava aqui do lado da resenha. A gente pediu pra editar aí, fazer o corte do... Cortar! Falei pro Assunção, um abraço aí pra todos vocês aí, que estão conectados aí no canal do Marcos Assunção, meu irmão. Já falei pra tirar a imagem do gol do Capelanes e o chapéu que ele deu no PC também. As duas imagens, corta, por favor, que senão vai ser difícil aguentar ele em 24, hein? Ô Denilson, fala pra gente o que foi a lesão, jogando tênis mesmo, essa história aí. Na verdade eu já estava machucado, jogando futebol, e aí eu fui jogar tênis, ela só agravou, que eu não estava nem liberado pra jogar tênis. Mas aí eu fui de teimoso, acabei jogando, piorou um pouquinho minha lesão aqui no meu tendão do lado do meu joelho esquerdo. E aí eu tenho que ficar pelo menos mais uns 20 dias aí de molho. A 80 por hora, frente a frente, Sgarbi e Capelas. Que dá isso, cara? Cara, o Capelanes me surpreendeu, viu, mano? Pro bem. Agora o Sgarbi também me... O Sgarbi vai jogar? Não sei, os caras tava aqui. Pergunta pro Sgarbi se ele vai brincar hoje. Ah, entendi. Valeu, gente. Mas tá aí, Denilson, brigadão. Valeu, mais um ano, já dá uns 15 anos aqui já. Bastante. É, tem bastante. O Danilo também já viu bastante, né, Dan? Nossa. Beleza, Denilson, valeu. valeu, gente. Valeu, Carlinhos. Pegando a palavra do Denilson aí, tá ali, zoando, aloprando o Sgarbi, perguntando se o Sgarbi vem pro jogo. Pra audiência rotativa, o Sgarbi jogou o primeiro tempo inteiro. O Denilson tá fazendo uma piada dizendo que ele não está em campo, que ele não jogou, que ele não joga bem. Essa é a piada do Denilson. Olha só. Olha o Lucaneta aí, ó. Como um pássaro. O Nunes vai passando. De perna esquerda, mandou dentro da área pro Nunes. Essa bola passou, toque de cabeça, vai pra fora. Escanteio pra equipe da seleção do mundo, do lado direito lá.
É Gil Canalha, não Lu Caneta, Carlinhos. Eu não sei de onde. Você falou Ju Caneta. Eu falei Ju Caneta, foi uma mistura. Uma mistura. De Lu Caneta com Ju Canalha. Eu pensei que eu tinha perdido o lance e tava dando uma caneta. Eu falei, ué, não vi nada disso. A Vic Pereira ficou me olhando sem entender nada, depois eu falei, ué. Mas vamos que vamos. Quer escanteio? Vem o Ju Canalha pra cobrança, mandou essa bola no segundo pau, vai subir de cabeça o Nunes. Tentou essa bola, passou perto ali, quase que entra, Carlinhos. O Carlinhos tá ali com o gordinho. Tocou brabo aqui, Rombores. Tocou brabo aqui, fez o gol de pênalti ali. O goleiro já tinha saído correndo lá pro canto, mas você desafiou ele e bateu no mesmo canto que ele. É, o goleiro não quis voltar pro gol ali. Falei que ele volta pro gol, pô, precisa de conteúdo. E não vou voltar. Falei, então tá bom. Eu bati rasteira e pegou a bola, bateu na trave, voltou, entrou. O importante não é o gol, não é o resultado. O importante é os alimentos que arrecadaram aqui hoje para ajudar quem precisa. E quero agradecer o pessoal de Caeiras aí. Muito obrigado pelo carinho. Que Deus abençoe vocês. Primeiro ano que tá aqui com a gente? Primeiro ano. Que sejam vários anos aqui ajudando a gente, a galera de Caeiras aí, que é fã do trabalho, acompanha no YouTube e tudo mais. É, sempre que tiver o convite, pode ter certeza que eu estarei aqui. Convite do meu amigo Marcos Assunção, foi gratificante demais. Primeira oportunidade, é a segunda oportunidade de eu estar com ele presente pessoalmente. E sempre que tiver o convite, eu estarei aqui jogando esse belo futebol e fazendo o que eu sei de melhor, né? Valeu, abraço, obrigado, irmão. Tá aí, o brabo, né, Carlinhos? O brabo. Estamos aqui atrás da equipe do Assunção, Brian. E ali é duas gerações, ele, né, Vic Piero? É filho e sobrinho, sobrinho e filho. Exatamente, né? A geração da família Assunção, que pra quem é de Caíra sabe que é uma família que não é muito pequena, mas ali os principais, o filho do Assunção, o filho do Fá, que acredito eu que tem um pouco aí, só um pouquinho só de talento já no sangue, né? Só um pouquinho. Deve ter. Trabalha atrás aqui com o Cafu. Dominando do lado direito. A passagem no costado da zaga, a bola é boa. Chega a marcação, chegou lá. O Dorival pra tirar essa bola aí. De dedão, o Dorival mandou pra fora. Tem muito estilo não, pelo jeito de com a bola no pé, hein, o Neto Tomás. Eu senti uma corridinha meio estranha aí. Ele me lembra muito um volante do Corinthians. Quem que é? Me lembra muito... Paulo Almeida? Não, cara. Ele é atual. Não sei se vale a pena falar o nome dele, mas ele é aquele jogador, quando tá todo mundo com a bola, ele auxilia todo mundo. Ah, entendi. Vai lá, vai aqui, faz isso. Quando a bola cai no pé dele, que você fala, agora ele vai fazer o que ele tá falando, né? É só besteira. Trabalha a bola ali. A equipe ali com o Amaral. Pode pintar contra a golpe. Manda na frente. Pra transição ali do Viola. Domina Viola, segura mais atrás com o Amaral. De perna direita, vai dando aquela fatiada, mandando pro campo de ataque. Minha seleção do mundo. Mandou invertendo essa bola, cabe o tiro ali pra cima da marcação. Viola domina. Tá jogo atrás ali com Odinei Ribeiro. Por todos os ângulos. Toca pra Amaral. Cabe tiro, Amaral. Pega a direita no costado da zaga. Chega a minha marcação. Vai sobrar pro Nunes. Bateu de primeira. Bola vai pra fora o Viola. A sobra ali com o Viola. Artilheiro que é artilheiro. Chuta de qualquer jeito, né, Gardino? Quer saber? É igual o cano do Fluminense, o Viola. Bola veio no alto. Bateu de direita. Dá pra ver que o homem tem qualidade, né? Viola que vem lá das terras de onde eu vim. Lá do Jardim Vista Alegre, Elisa Maria, por ali. Tem o Vasco da Gama lá também, tem, Gardino? Vasco do Vista Alegre, na verdade. Jogou, inclusive. Jogou no Vasco. Vem trabalhando. Abertura do lado direito. Marquinhos. Pra Cafu. Dominando a perna direita. Tem a passagem ali na frente. Ju Canalha vai apertar. Cafu auxiliando os meninos aqui. Deu pra ouvir bem. Deixa e vai. Deixa e vai. Cafu. Grande Cafu. E ele tá deita. Primeiro deita o começo do jogo. O homem não para, não. Que negócio tá velho, que é isso aqui? Olha o Brian, domina o Brian, filho do Assunção na bola! Fatiou com o estilo aí, já dá pra ver que o homem tem uma categoria, Carlinhos. Tem, 14 anos de idade, menino Brian, bateu bem, bateu forte pro gol. Acabou goleiro defendendo aí, mas aqui em Caieiras, quem mora aqui sabe, se tem Assunção no nome, bate bem na bola. Pode ser mulher, pode ser criança, pode ser o que for, tem Assunção no nome e bate bem na bola. É verdade.
Pessoal vê que esse dom aí, nasceram com esse dom, essa família aí, rapaz, qualidade, hein? Passamos dos 6 minutos. Abertura do lado direito. O Nunes pediu a falta, tava indo no detalhe pra você. O árbitro não deu, não. Não foi da do Nunes, não. Passagem pro Marquinhos, Cafu volta atrás. Já já você descobre quem que é esse cidadão na sua frente aí, Carlinhos. Esse homem com muito cabelo. Vou descobrir. Marquinhos. Olha essa substituição aqui, Ron. Lançamento pro Rogerinho. Vem o Rogerinho aí. É do domínio. Segura ali. Rogerinho quer. Estrela do futebol de amputados. Faz bem o giro. Tá melhor que os Gabi, Rogerinho. Rogerinho tá bem. Rogerinho é Corinthians, né, cara? Rogerinho é Corinthians. Foi campeão brasileiro recente. É um... Grandes clubes têm todas as modalidades. Esse é monstro. Esse Jim. E falando em Caieiras, temos o Leões RBC, que é o time de amputados aqui de Caieiras, cara. É um time que também tem um projeto muito bacana, tá aí ainda em início, mas que é um... Eu tive o prazer de fazer um documentário sobre eles. Então, assim, é um time bacana e é o futebol de amputados ganhando um olhar também aqui em Caieiras. Você falou da sua instituição, Carlinhos, diga. Tô aqui com o Índio. Índio, famoso Índio aí, jogou no Santos e em mais clubes aí. Também aqui de Caieiras, Índio, tá sempre aqui, acompanho desde de criancinha ali, o Meninos da Vila, grandes projetos aqui também, sociais. Quantos anos já aí envolvido aqui nos projetos sociais em Caieiras, Índio? É uma estrada longa, né, que a gente, pô, eu cheguei aqui, na verdade, em Laranjeiras, Caieiras, eu cheguei com 4 anos, eu tô com 56, meu. Então nós estudamos praticamente na mesma escola, eu e Assunção. Pra você ter uma ideia. Então, desde os 10 anos, e tanto que os caras chamavam ele de Pelezinho. Tanta intimidade que a gente tinha entre a família, e hoje participar desses eventos dele, né? Participar desses jogos solidários é um privilégio, um presente. E aí eu acho que só vem assim, né? A gente só vem devolver tudo aquilo que nos proporcionaram, através dos torcedores, os amigos aí de Caieiras, Laranjeiras e região. Muito bonita essa gratidão na fala do Índio, né? A gente que aqui é um celeiro de craques, né? Que Caieiras, sai muita gente daqui. A gente falou com o Nunes, tem o Renatinho, tem o Ourinho, tem muita gente que... Renan de São Paulo, campeão da Libertadores em 2005 São Paulo. Muita gente que saiu daqui. E você também deu treino para essa molecada. Fez de tudo aqui em Caieiras. Como é que tá isso? Ainda continua participando aí com as escolinhas, deu uma parada, como que tá? Então, eu não tô hoje tão efetivo, porque hoje meu trabalho é mais ou menos na parte administrativa, na subprefeitura de Perus. Hoje eu sou supervisor de esportes na região de Perus, então tudo que chega na prefeitura com relação ao esporte, qualquer modalidade, sou eu que atendo, despacho. Inclusive a gente está fazendo lá a reforma do campo no Jardim do Russo, já fizemos corrida lá, corrida de rua com mais de quase 1000 pessoas. Acompanho bastante lá os Jogos da Cidade no Céu de Perus, cara. Exatamente, os Jogos da Cidade também, que é um atrativo, todas aquelas modalidades e eventos que chega da Secretaria de Esportes também sou eu que recebo para a gente dar um pouco mais de oportunidade lá para a comunidade de Perus. Então eu sempre estou envolvido. E aí fazer parte também daqui de Caieiras, porque eu sou caieirense, então é sempre legal estar aqui, rever os amigos, rever o Assunção, que é um grande camarada. E é muito bom a gente ver aqui. Muito obrigado, viu, Índio? Valeu por tudo, cara. Tá aí o Carlinhos com o Índio. Vic Pinheiro. É um projeto muito bacana, o Índio também muito conhecido aqui em Caieiras por isso, né? Pela questão dos projetos, pela questão da história, pela dedicação que ele tem em Caieiras. E é que eu falo, isso que motiva muito a fortalecer a cidade, fortalecer a quebrada, não só aqui como outras. A gente viu que ele mencionou bastante sobre Perus também, que é uma outra região, já é um bairro de São Paulo, que tem também uma parte de periferia que precisa desse olhar para tentar também conduzir a molecada para o caminho bacana, para o caminho certo. A gente sabe que hoje em dia... É difícil, hoje em dia a educação é algo realmente complicado, né, na questão, principalmente quem mora mais nessa zona mais pobre. Porém, sem dúvida, esses projetos sociais é uma grande oportunidade para a molecada e é um projeto muito louvável. Exatamente, tem uma grande história o Índio. Agora o Maradão chega para lá no Marquinhos. E o árbitro deu a falta aí, né, Carlinhos? O árbitro deu falta e o Cafu reclamando aqui do que o Amaral falou. Ah, é? É, o Amaral deu um xingo específico ali no juiz, que não é muito xingo, mas chamou por um apelido ali, o Cafu tá ouvindo o que ele falou? Tá ouvindo o que ele falou? Pra cima da marcação, faz um giro mais atrás aqui.
Tenta a jogada. Tapa na frente ali com o Rogerinho. Bateu essa bola com categoria pra encobrir o goleirão, Carlinhos. Quase. Olha o contra-ataque, ó. Contra-ataque pode ser bom. Lá vem Viola. Tá no domínio Viola. Breca ali o Viola. Trabalha a bola mais atrás. Nunes balançou o corpo ali. Odinei Ribeiro. Vai procurando um ângulo aí pra tocar essa bola. Faz o giro. Buscando opção, tem o Nunes passando. Quem sabe agora o lançamento é bom pro Nunes. Vai pedalar pra cima da marcação, perna esquerda. Ele bateu e bateu pra fora. Fez o certo o Nunes, né? Balançou o corpo, pedalou ali, tentou bater. Finalizou, Carlinhos. Finalizou, trouxe bem pra perna esquerda. Bateu no canto, mas bateu fraco pra fora. 4-3. 4-3. Pra seleção do mundo. E lá o Marquinhos. E foi de virada, vale lembrar também, né? Pra quem chegou agora, aquele 4-3 que vai te lembrar também outras viradas que tivemos ao longo do ano de 2023. Com certeza. Trabalha aqui a bola do lado esquerdo. Vem a equipe do Amigos do Assunção, deu tapa na frente, a bola é boa. Vai brigar lá o Marquinhos. Começa jogo atrás. Olha quem tá saindo, Rombores. Quem tá saindo? Olha quem tá saindo. A velocidade do menino pra sair. Esgarbi, meu Deus. Esgarbi saiu. Que bom, hein? O pessoal deve tá, do time dele deve estar tá agradecendo. Pra alegria da galera. Posse de bola do lado de lá. Começa jogo mais atrás. Viola. Cabe o tiro, Viola. Deu tapa na frente. Chega bem a marcação. Vacilou. O Nunes vai apertar. O Nunes é perigoso. A bola repicou ali. Acabou. Não ficando adequada para ele finalizar, ele vem correndo atrás do Cafu aqui. Cafu. Ó, tapa na frente. Faz o giro mais atrás. Tem o anão aí. Tentou zoar ali o Ju Canalha e deu certo pro anão. Vem cruzamento, quem sabe agora. Fez o break atrás. Pênalti! Tá marcado o pênalti aí, Carlinhos. Tá marcado o pênalti. Ju Canalha empurrou o anão ali, marcado o pênalti. O anão foi para cima. Ganhou na velocidade, foi empurrado, marcado o pênalti. Acho que é ele que vai bater, hein? Será que é ele? Olha lá, olha lá, olha lá. Ele chamou, o anão ganhou. Depois ele continuou no lance e empurrou já mais dentro da área. Um pouco à frente ali. Quem vem pra cobrança aí, Carlinhos? Eu acho que vai ser o nosso famoso Marquinhos Anão ou o Rogerinho. Vamos ver quem vai bater ali. Ah, pô, anão, eles colocaram a bola mais pra frente, mais perto. Na linha da pequena área. Diminuir a distância. Do tamanho do anão ali. O Gil Canela tá na perrecanta, tô tirando ele de lá. Denilson tirando todo mundo dali, querendo limitar onde é a área. Denilson? Não, Cafu. Ah, tá. Pensei que o Denilson tinha entrado, ele não tinha me avisado. Não, o Denilson tá aqui no banco na resenha, não para um segundo. Vem o anão pra cobrança, mini pênalti. Mini pênalti. Atenção, Marcos Assunção. Comparecer no ramal 3. Vem pra bola ali o anão, autorizado. Perna direita, bateu, é gol! Gol! É do Amigos do Assunção pra empatar 4-4. Pra empatar 4-4. Olha o anão aí, que categoria, perna direita, pancada, rapaz. Tirando o goleirão. É o quarto gol do Amigos do Assunção, empatando o jogo aos 15 do segundo tempo, Carlinhos. Exatamente, a gente achou que ele ia bater fraco, bateu forte, anão meteu uma bomba ali no canto, sai cansado. 4-4, faz o gol de empate, vale gol inteiro? Tem que ver isso. Se foi metade do pênalti, tem que ver se vale o gol inteiro ou se é metade do gol também. É, precisa ver se não vai ser só meio gol, né? Exatamente, posso aí fica 4-3,5. Posse de bola ali. Para a equipe da seleção do mundo. Faz o lançamento da frente ali. Para cima da marcação. Domina a equipe do Amigos do Assunção. Volta o jogo mais atrás. Vem trabalhando no setor de defesa. Passamos dos 15. Vamos chegando a 16 minutos do segundo tempo. 4-4. Cafu. Vai para cima do anão ali agora. Olha, ele toca a bola para o anão.
Vai o Cafu. Olha o Robinho lá. Pedalada, Robinho. Lembra dele? No lance, ó. Vai lá, Robinho. Robinho e Cafu. O anão Robinho. Chegou por... Opa! Pênalti! Pênalti em cima do Robinho aí, Carlinhos. Carlinhos. Penalidade em cima do Robinho. Robinho com as suas pedaladas ali. O Robinho tá meio garrincha também, esse Robinho. Foi pra cima. Acabou sofrendo o pênalti ali do Cafu. Vamos ver ele que vai bater. Aí pode ser mais meio gol, né? Foi meio gol de um lado. Pode ser meio gol do outro agora. Tá ali perto do Robinho, do anão Robinho. Poste de bola ali. O pessoal vai pedindo água, ele viu que não deve estar fácil lá embaixo, hein? Não, agora parece que o calor piorou ainda mais. Então, se aqui na cabine estamos cobertos, já estamos aqui naquela suadeira, imagina você diretamente exposto a esse sol absurdo. Enfim. Não é fácil, não. Não é. Não é fácil. É bom que você vem com roupa adequada. Olha, não bateu, pegou o goleiro, não tá valendo nada. Opa, tá parado. Tá parado o jogo. O Cafu chuta a bola em cima do Bandeira lá. Vai voltar a cobrança. Tinha duas bolas lá em campo, lá agora. É isso, eu acho que foi isso. Robinho. Robinho pra cobrança. Vem pra bola, Robinho. Bateu! Gol! É da seleção do mundo! Robinho na cobrança de meio, pênalti, manda pro fundo das redes. O goleiro não tinha entrado na brincadeira, não tinha entendido, né, Carlos? Por isso que a rapaziada foi. Falou, goleirão, se liga, né, meu? Ô, Filipão, isso, cai pro outro lado, deixa o Robinho marcar o dele. Tá, vai lá, olha lá, vai dar um pedala no Robinho agora. Tinha que já ter deixado o gol antes. E lembrando o Luciano no Corinthians em 2015, jogo festa, o cara correndo mais que todo mundo, batendo mais que todo mundo. Não dá, né? 5,5 a 3,5 o jogo. Se é meio pênalti, vale meio gol. Primeiramente, trabalha ali atrás. Tá aí a discussão do Bandeirinha. Olha lá, vamos ver o que tá. O Toninho tá ali, ó, na confusão. Vamos tentar pegar ali de perto. Eles abraçam ali, ó. Ele mostra. Ele tá ali discutindo, né? O Toninho Tornado que entrou no personagem, né? Ô, Toninho, Bandeirinho, o que que aconteceu ali, Bandeirinho? Confusão com o Bandeirinho? Falei que ia arrumar uma treta com ele, mas é treta da paz. Treta da paz? Como é que é isso, então? Conta pra gente. Uma pegadinha. Pegadinha, então pegadinha. Vou só aqui no canal do Assunção, você acompanha pegadinha com o Toninho Tornado. Valeu, Toninho. Tamo junto ao canal do Assunção? Canal do Assunça. Não é meu e dele, porque eu pareço com ele. Fala que é o Romborges que tá narrando. É o sósia aqui do Assunção aqui. Romborges narrando, mandando um abraço pra você. Tamo junto, beijo no coração, saúde, paz, feliz ano novo, bom Natal. Tamo junto, meus mortadelos. Tá aí, Toninho Tornado com vocês. Grande Toninho Tornado. Perdeu chance ali agora de ampliar o marcador. Seleção do Mundo que tá vencendo 5-4. Que escanteio, Vic Pinheiro? Muito bom, obrigado, pessoal. Obrigado. Tem escanteio, bom. É que tem uma discussão ali, mas já vai se preparando. Realmente é escanteio para a equipe Seleção do Mundo. Graças a vocês, obrigado. Aí, muito obrigado, Marcos. E Amaral. Mandou essa bola dentro da área. Tenta chegar no lance, a bola sobra do lado direito. Quem sabe para pintar o cruzamento. Odinei Ribeiro, perna esquerda, mandou. 18º. Voltando aqui atrás. Para Amaral, cruzamento por baixo ali, chega bem a marcação. Lembrando que são 18, né? É o 18º, né, Carlinhos? 18º. Olha o Cafu. Olha o Cafu, meteu. Cafu deu a caneta na Amaral. Meteu a caneta na Amaral. Olha, o homem tá demais, hein? Agora Amaral pegou, hein? Pegou, não deixou barato. Trabalha a bola, lançamento na frente. Olha o Neto, mas é o Dorival. Olha o Dorival, olha o Dorival na velocidade lá pra dominar, pra tentar interceptar. Presença também do cantor Leonardo por aqui, muito obrigado. Bota a bola, tentou uma batida sem força, vai pra fora, Carlinhos. Bateu pra fora ali, ó. Filho de alguém, acho que tem um parentesco com alguém ali, bateu pra fora. Agora, cheio de criança dentro do campo. Olha o Capelano de volta lá. Domina do lado direito. Rapaz, eu nem vinha, né? Ele me convidou pra eu
Vai viajando essa bola ali. Trabalhando a bola a equipe do Amigos do Assunção. Já tava na frente. Marquinhos tem a passagem do lado direito ali. Quem sabe agora o Rogerinho tá entrando também. Tem o Anão. Olha o Anão. Domina dentro da área. O Anão pra cima da marcação. Tentou o lance. Voltou com o Rogerinho. Aplica a finta. Quem sabe o chute, o Rogerinho bateu tentando encobrir o goleiro, vai pra fora, Galinhos. Bateu bem o Rogerinho ali. já ia falar uma besteira, mas bateu bem ali com a sua muleta de apoio. Bateu bem no canto do goleiro. Não foi dessa vez que fez o gol. E não é fácil, né, apoiar ali. Não, você tá maluco. Por isso que não é tão vitorioso um jogador tão... Rapaz! Opa! Chapéu duplo, hein? Pra cima do Amaral. Faz um giro aqui atrás. Cafu. Mais uma falta. O locutor baixou o Leonardo, é isso mesmo? Baixou. Tá demais, hein? O homem tá demais, hein? Posse de bola pra equipe do Amigos do Assunção. Tapa na frente. Tem a passagem. Quem sabe o cruzamento. Cafu tenta o lance pra cima da marcação. Carlinhos, avisa ele que tá tendo a transmissão ao vivo aí, meu amigo. Passagem ali do lado direito. Tentou lançamento da frente. Vem o Rogerinho, quem sabe agora o cruzamento. A bola desviada, escanteio. Avisa alguém aí, Carlinhos. Por favor, vida. Desculpa, eu não escutei. Avisa ele que tá rolando uma transmissão ao vivo. Por favor. Rogerinho no lance. Tem escanteio para tentar cruzamento. Faz um giro aqui atrás. Tenta a jogada. Muito obrigado pela sua participação. Quem sabe o cruzamento. Agradecido em nome do Marcos Assunção. Pra cima da marcação. Agradeço, não, Marcos, né? Porque... Vem bater essa bola de perna direita, bola perigosa ali. Esses eventos tem que, né, dar o alimento, né, que é necessário, né, todo Natal. Então, muito obrigado, viu, Marcos? Obrigado pelo carinho, viu? Marcão, o que você tem a dizer? Vem pra bola. Lançamento da frente. Muito obrigado pela presença, Leonardo. Chegou tarde, mas veio. Deu toque ali, a bola acabou sendo desviada. 6 da manhã. Escanteio, vem Cafu pra cobrança. O Cafu tá em tudo, cara. O cara tá em todos os lados, com a bola o tempo todo. Exatamente, foi o que eu comentei agora há pouco. Tem um cruzamento lá na frente agora, tentou chegar a marcação, corta. Bola sobrou ali atrás. Faz o domínio. Pra cima. Tenta a jogada, vem o Anão. Acima da marcação, chega a marcação. Cortou. Lançamento aqui atrás. Segurando ali a defensiva. Saindo pro jogo. Jogada lá do lado direito. Tem posse de bola do lado de lá. Faz um giro mais atrás, vem trabalhando, buscando espaço. Faz abertura do lado direito. Tenta a jogada na passagem. Busca jogo ali com o Rogerinho. Quem sabe agora o Rogerinho, quem sabe agora o Rogerinho. Ajeitou, tentou, pedalou, perna direita. Bateu. Essa bola fica em cima do goleirão. Sensacional. Inverte essa bola, começa a marcação. Capelanes aperta ali, a bola volta da defensiva. Faz o giro pra cima ali do Viola. Cafu tentou o lance, chega bem a marcação. Recuperando o lado esquerdo. Tem jogada aqui do lado esquerdo. Vai brecando, segurando. Opa, chamou pra embaixadinha. Amaral, Amaral por ali, Amaral dando dura. Aí o pessoal fazendo a festa por aqui. O Xambinho tentou por ali. Xambinho, quem sabe a jogada? Mais atrás. Trabalhando essa bola, a transição é boa. Tem uma passagem pequena pelo Barcelona, Alexandre. A jogada, o passe é bom na frente. É a passagem do Cafu ali, brecou, segurou o Marquinhos. Vai levando o Marquinhos. Olha o Marquinhos pra fazer pela direita. Debateu em cima do goleirão. Igor Rezende, a pera, que goleiraço, hein, Igor? Que goleiraço esse menino. Ele tá
Tem escanteio do lado direito. 5-4 para a equipe da seleção do mundo. O Assunção vai perdendo, 26 minutos. O cruzamento pode ser bom, passou, dominou para Rogerinho, na perna direita, Rogerinho tentou. Arma ali, segura, Cafu. Para fazer essa bola lá dentro da área, tentou o cruzamento, a bola sobra aqui atrás. Pedalou, levou, bateu a bola, bateu bem, hein? Foi plástico o lance, mas a bola acabou indo para fora, Carlinhos. Bateu para fora, bateu bem, buscou o ângulo esquerdo do goleiro, mas acabou passando por cima. Vai perdendo o time branco. E temos um rodeio aqui, né? Não sei se vocês ouvem por aí. É um rodeio aqui, um locutor de rodeio à nossa volta. É, só que tem que avisar ele aí que tem isso atrapalha a transmissão, que dá retorno aqui pra nós. Chega ali perto ali, ô Marquinho, ô Carlinhos, vai lá perto da Assunção, avisa a Assunção lá. Avisa que tá atrapalhando a transmissão, avisa ou Assunção, por favor. Trabalha a bola aqui atrás. Faz o giro. Busca espaço. Pra cima da marcação, jogada é boa, linha de fundo, tentou, toque ali, opa! Tá marcado o pênalti! Escorou ali. Conseguiu avisar, Carlinhos? É o Cacu que desce com tudo até pegar fogo nas correias. Olha, tá certo, Cacu. Alô, agradecer o pessoal da ótica do Mami Divan. Obrigado ali. Pênalti ali pra equipe. Tamo junto, meu guerreiro. Rogerinho vai bater. Vem Rogerinho pra cobrança. Tá atrás de você, Carlinhos, o Assunção ali, ó. Só sei lá, vida. Só se você movimentar pra esquerda. Tá conversando aqui. Tem pênalti para a equipe do Amigos da Assunção, para quem sabe empatar o jogo. Não é o Rogério que está dando assim, vai o Cafu para a cobrança, capitão do Penta. Ou ele vai só ameaçar ali e meter o louco. Né? Vem para a bola, Cafu, perna direita, ajeitou para o Rogerinho! Gol! É do Amigos do Assunção! A jogada de saída no pênalti, pode isso, Arnaldo? Pode. Entendeu? Aqui no Amigos do Assunção, pode. Rolou a bola, ele mandou de perna direita, bola pro fundo das redes. É o quinto gol do empate. Na verdade, tá na regra também. Pode isso sempre. Barcelona já fez, outros times já fizeram. Tá na regra, e o que tá na regra também é a ajuda que a galera dá aqui nesse jogo beneficente. Tá valendo tudo, é gol do Rogerinho. 5-4. 5-5. O gol vale inteiro? 5-5. Trabalha a bola do lado esquerdo. Conseguiu falar com o homem, Carlinhos? Faz um giro do lado direito. Quem sabe o cruzamento. Brecou pra cima da marcação. Volta jogo atrás. Vai tentando a jogada. Busca o passo na frente. Chega a marcação. O toque na frente ali, tentando girar. Começa o jogo mais atrás. Ele vai buscando a opção. Espaço é o gordinho, o brabo. Tentou a jogada ali pra cima da marcação, apertou. Tá parado o jogo, tem falta ali, é falta perigosa. Tá avisado, avisado tá. Posse de bola pra equipe da seleção do resto do mundo. Tem falta para a equipe da seleção do mundo. Lado direito, Aldinei Ribeiro, na próxima bola. Tem o Amaral, vem na perna direita, Amaral, uma pancada, a bola sobe demais, vai para fora. Vira tiro de meta, 5-5. Seria um placar justo para acabar o jogo, Carlinhos? Placar justo, agora a gente vai conseguir dar uma segurada aqui. Agora eu falei com quem deveria aqui, Rombos, agora vai segurar. Ufa, Vic Pinheiro, placar justo. Justo, muito justo, as duas equipes que se dedicar em campo, aguentar esse sol absurdo, esse calor enorme e ainda também, né, cheio de talentos dos dois lados, não esperava por menos. É um placar que, placar justo pra causa, né? 5-5. O Amaral tenta um giro. Mas o toque, ele dá um tapa na frente. Pode ser. Abertura na frente ali. Tenta o cruzamento, abertura lá atrás. O Neto Tomás tá correndo ali sem direção. O Neto Tomás, ele tá correndo pra um lado, pode ser direção nenhuma, Dorival, aí, né, Carlinhos? Não sabe o que faz.
Lá vem o Rogerinho. A abertura é boa. Tenta a jogada, bateu essa bola, vai por sobre o gol. E é tiro de meta. 5-5. Vamos nos encaminhando para a reta final desse jogo. Está jogando com a gente lá também. Olha esse tambaqui aqui, o que é? Mais um tambaqui de pesqueiro. Passa a bola ali atrás com o Amaral. Pesamos ontem. Vem pro lance Amaral. Na balança, olha que qualidade. Tenta a jogada. Para inverter do lado direito. Chegou na marcação ali, acabou passando por ele. Voltou mais atrás. Ameaça ali, a bola acaba não chegando. Tenta o lance. Vem sobrando do lado de cá. Vai tentando a jogada. Chega o Amaral, girando para cima da marcação. Breca bem o Amaral. Aplica a finta, a bola sobra. Deu sorte, Amaral, que a bola ainda sobrou com ele. Fez a abertura lá, lançamento é bom na frente, tá sozinho, quem sabe, para aumentar e ampliar o marcador. 5-5. Tenta a jogada, volta mais atrás. Tem a passagem aqui, cabe o tiro, quem sabe agora, o Gordinho bateu brabo. Ficou nas mãos do goleiro, Carlinhos. Ficou nas mãos do goleiro, bateu fraco. O Gordinho que já fez gol, ele pede desculpa ali para todos os jogadores do time dele. Vem do lado esquerdo trabalhando essa bola. Buscando espaço. Tapa na frente com o Rogerinho. Olha o Neto Tomás lá. Era pra ele estar marcando. Era pra ele estar marcando o Dorival. Ó. Vai tomar o drible. Toma o drible. Pra cima da marcação dele ali. Ó. Tá no lance. Quem sabe agora? Cafu. Olha lá. É engraçado demais você olhar a movimentação dele na marcação, Carlinhos. Touchdown. Touchdown. Bateu por cima. O Cafu quer que o menino faça o gol ali. O menino não ajudou. Não, mas aí é field goal, Carlinhos. Touchdown é quando você sai correndo com a bola. Field goal é quando você bate por cima. Tá certo. Tá certo? NFL na Arena Corinthians em setembro com narração de Ron Borges. Amém. Abertura do lado esquerdo. Começa o jogo, põe essa bola no terreno ali. Vem buscando o Rogerinho, quem sabe o cruzamento. Por baixo essa bola, a bola é boa para Cafu. Tentou o domínio, brecou, segurou. O goleirão fica com ela ali. Posse de bola. 5-5, finalzinho de jogo. Vamos nos encaminhando para o final, aliás, né, Carlinhos? Vamos, finalzinho de jogo, agora é ataque contra ataque, relembrando o Campeonato Carioca de 2000. Exatamente. Começa o jogo aqui atrás. Vem buscando ali espaço, buscando oportunidade, dá um tapa na frente. Sai pro lance, tem a passagem no costado da zaga ali. Tentou brigar por ela, segura a marcação. Recupera, bem na esquerda. Vai pro lance. Faz a transição pro campo de ataque. Tenta o passe, tem a passagem lá, olha o Neto Tomás de novo, no vazio, no costado dele lá. Vai tomar a sainha, vai tomar o drible. Dorival foi pra cima ali, tomou o drible. Marquinhos pra fazer, Marquinhos! Gol! É do Amigos do Assunção! Marquinhos ali na jogada do Cafu. Mais um vacilo lá do Dorival na zaga, o Neto Tomás que entregou a paçoca. E aí sobrou pro Cafu, que dominou, ajeitou, limpou, deu tapa pro Marquinhos e fala, se consagra, moleque, Carlinhos. É, o Marquinhos também, menino daqui, sobrinho da Assunção, driblou o goleiro ali, sem dó, bateu de esquerda, Cafu também tá só servindo a molecada, né? Deu de lado, menino Marquinhos fez o gol, 6-5. Vique Pinheiro. Imagina pra essa molecada, na hora que for dormir, falar, recebi um passe hoje do Cafu. Tipo, eu acho que é um sonho de qualquer garoto dos anos 90 e começo dos anos 2000. É realmente uma realidade muito engraçada e, ao mesmo tempo, muito gratificante. E um golaço marcado e o jogo que a gente vê que está um jogo bem amistoso. Um jogo bem de parceria, de amizade, o que resume muito bem a principal intenção do evento. Começa o jogo mais atrás ali. É, o jogo do entretenimento, da brincadeira, né? Você vê essas estrelas jogando, praticando futebol. Em prol de uma boa causa, é sensacional. E o legal é que eles ficam vindo aqui na grade. Tá o Jucanalha, ele tava aqui. Ergue os braços! Termina o jogo! 6-5, Carlinhos, o gramado é seu. Vou tentar ver com a nossa câmera aqui se a gente consegue ir até lá o Cafu. Trocar uma ideia, bater um papo. Cafu, Denilson? Cafu. Tentar pegar o Cafu lá. Ah, tá. A equipe técnica ali está ali trabalhando para facilitar essa locomoção.
agradecer demais a você, sua audiência, todo o seu carinho. Entrevista, vamos pegar essas feras, essas estrelas aí já na telinha aí do canal da Assunção. Lembrando pra você que não se inscreveu ainda, por favor, se inscreva, curta, compartilhe, comente aqui no chat. É muito importante a sua participação. A sua participação, um evento como esse, compartilhamento é muito importante. Vai chegando em mais pessoas, pessoas que podem ajudar também vão ajudando, enfim. É isso. Carlinhos está lá no gramado tentando ligar o pessoal. Ron, me ouve? Sim. Fala pra ele que você tá ao vivo, Carlinhos. Vou falar. Vou só no áudio mesmo. Não, tudo bem, sem câmeras. Não, tô dizendo, falar pra esse outro rapaz que tá entrevistando ele aí. Porque os caras vão fazer vídeo, você tá ao vivo, pô. Não, tô esperando o nosso câmera, entendeu? Entendi, tá indo aí. Agora sim. Agora vai estar tudo certo. Agora você vai ver o Cafu também. Nosso câmera tá chegando aí. Você aqui fazendo essa grande diferença, bastante famílias serão beneficiadas com os alimentos que chegaram aqui. E você, sempre com a sua humildade, aquilo que Deus te deu no teu coração, que é onde você passa, faz a diferença. Eu acho que quem fez a diferença foi essa torcida maravilhosa, que trouxe hoje os alimentos para que nós possamos ajudar várias pessoas aqui de carreira e da região, esse que é o mais importante. Quando se fala de solidariedade, nós temos que ser solidários realmente nesse aspecto. O que nós fizemos em campo hoje aqui não foi nada mais que trazer um pouco de carinho. O Cafu está ali conversando, já a imagem do Cafu. Conversando com o locutor oficial aí, imagens já do Cafu com o Carlinhos. O Carlinhos está ali circulando, o nosso Maradona não deixa o Cafu. Deixa o Cafu, estamos ao vivo, Maradona. Pelo amor de Deus, meu amigo. Cafu. Cafu, estamos ao vivo aqui para TV do Assunção, canal do Assunção. Acho que é a 19ª vez que você está aqui em Caieiras, mais uma vez nesse projeto, desde os tempos antigos. Para a gente é uma honra ter um pentacampeão aqui, o nosso capitão. Fala para você então, para a gente, do que é para você esse evento aqui em Caieiras todos os anos. Venho com o maior prazer. Eu falo para a Assunção marcar sempre uma data que eu tenho a disponibilidade de estar aqui, né? A agenda, graças a Deus, ela é bem complicada, mas eu tiro sempre assim, nesse momento para estar aqui com a Assunção e Caieiras, para ajudar as pessoas, para beneficiar as pessoas. É um simples gesto, mas nós sabemos que esse simples gesto pode mudar a vida de muita gente. Muita criança aqui em volta, a gente viu você tentando dar passe para os meninos ali fazerem gol. A gente estava falando que esses meninos não vão dormir hoje. Se esses meninos não vão dormir hoje que recebeu o passe do Cafu, imagina aqueles que vão receber toda essa alimentação e receber esse ano novo. É verdade, eu acho que as pessoas que vão ser beneficiadas realmente não tem noção do que é isso. Pra gente, às vezes, é um simples gesto, mas para quem recebe um alimento, recebe o passo, tem a oportunidade de estar conosco aqui, é algo histórico. Então, parabéns à Assunção, parabéns ao prefeito de Caieiras, por nos dar a oportunidade de ajudar as pessoas que estão precisando. A última, o fôlego está em dia, correu o jogo inteiro ali, 53, 54 anos aí, tá bem pra caramba. Ainda dá para bater uma bolinha nos Masters por aí? Dá, nos Masters dá. Acima de 53 a gente consegue dar uma corridinha ainda. Tá aí, obrigado, Cafu. Valeu, irmão. Tá aí, Romborges, Cafu com a gente. Vê se consegue pegar mais alguém, Carlos. Fica à vontade aí, viu? Aí, ó, imagem do Marcos Assunção dando autógrafo lá, tirando foto. Isso aí se repete todo ano. Assunção, muito solícito sempre com o público que vem prestigiar esse evento sensacional que é com Amigos do Assunção. É a 18ª edição, é um evento diferenciado. A causa é acima de qualquer coisa, né? O quanto as pessoas são ajudadas, são beneficiadas com isso. São toneladas de quilos de alimento que todo ano são arrecadados. E o Assunção sempre dando muita atenção nisso. Aí, ó, tá aí, ó, pra você. Esse é o Marcos Assunção, atendendo o público, tirando foto com a rapaziada, batendo foto, sendo tietado, porque é, sem dúvida alguma, uma grande referência no futebol mundial. Ô, Carlinhos, pega o menino aí do lado de novo aí, ó. Ah, não dá. Pega ele de novo aí, que eu quero dar uma zoada nele. Olha aí, olha o Robinho aí, ó. Pedala, Robinho. Lembra do Pedala, Robinho, Vipeiro? Lembro muito bem. E você tomava uma pedalada na cabeça. Beto, rapidinho, estamos ao vivo aqui. De novo, mais uma vez, a galera tá comentando aí do seu desempenho. Eu queria que você comentasse o seu desempenho dentro de campo. É, né, Tomás, se define uma palavra. Ruim para cá.
Mas eu corri ali na zaga, vai. É isso que eu ia falar, ficou sozinho na defesa contra oito dos caras. Nossa, e o Amaral ali me humilhou, falou que eu não podia entrar e ele tava certo. Ô Carlinhos, fala pra ele que eu tô dizendo que ele parecia. Fala pra ele que eu tô dizendo que ele parecia um GPS dentro do túnel. O pessoal tá falando que você parecia um GPS dentro do túnel. Aqui precisa de boca aberta. Tá aí, Dorival, valeu. Obrigado, irmão. Muito obrigado, parabéns pela festa. Marcos Assunção tá de parabéns. Ano que vem tamo junto de novo. É nóis. É isso, né? Tomar valeu. Aí. Tá certo, Carlinhos. Fica à vontade, Carlinhos. Se quiser pegar mais alguém. Vico Pinheiro, o que vale é a causa, né? Essa festa, esses grandes artistas, essas grandes estrelas batendo, jogando futebol. Futebol de menos. Que importa que é a causa, né? O resultado. É a causa, né? E também você poder rever aí, você ter esse prestígio, né? De acompanhar um pouquinho de que foi lendas do futebol. A gente viu Viola, Amaral, a gente viu Cafu, a gente viu Denilson bater um papo, e, enfim, a gente foi, teve esse privilégio. Fora também a causa, que é muito louvável, não, eu sei que já ficou repetitivo, mas não tem como cansar de falar, a causa é muito importante, a causa foi muito bacana, é um Natal de famílias que vai ficar ainda melhor, que é uma data mágica, uma data feliz para todos. Carlinhos, mais alguém aí, querido? Só um segundo, a gente vai tentar trocar uma ideia com o Denilson aqui. Tá bom, Carlinhos, enquanto vai tentando falar com o Denilson, eu queria... Pinheiro, considerações finais, querida. Obrigado demais, é sempre um prazer trabalhar contigo. Bom, Ron, obviamente o agradecimento com você, meu parceiro de longa data. Muito obrigada pela oportunidade. Ao Carlinhos, repórter, que é um amigo incrível. Então, assim, é um trio que eu faço muita questão. Tenho muito privilégio de fazer parte. E a todos que acompanharam conosco essa brilhante transmissão. Agradeço também ao Marcos Assunção pelo convite, pela oportunidade. A todos que estiveram conosco. Um feliz Natal, um feliz final de semana, um feliz ano novo a todos. E que 2024 seja um ano maravilhoso para todo mundo. Muito obrigada, tchau. Valeu, Vic Pinheiro, já. A Vic Pinheiro já se despedindo, já a gente vai se despedir também. O Carlinhos está tentando pegar o Denilson lá para a gente finalizar. Um pouco complicado pegar o Denilson, fica muito gente em cima dele, aquela coisa toda. Mas o Carlinhos, olha lá, ó. Aí enquanto você vai revendo os lances, os gols, tá aí o gol do Rogerinho. O Cafu que foi lá, aí comemora, abraça, esse é o recado, é esse o detalhe. E aí imagens da torcida aqui no estádio Carlos Ferracini. Ah, o gordinho tá indo lá, o gordinho brabo. E aí, Carlinhos, vai rolar? Vai, estamos só esperando aqui, ver se ele termina aqui uma outra entrevista. Entendi. Só dá um toque no pessoal que a gente tá ao vivo, Carlinhos. E a imagem, quem tá aí agora ali? Quem tá ali na foto? Olha, é o gordinho. A Assunção tá ali também, ó. A Assunção tá ali batendo foto. Agora acho que vem o Denilson, o Carlinhos tá lá se posicionando. Já o Carlinhos traz áudio e vídeo do Denilson aí. Denilson, só pra finalizar, cara, estamos ao vivo aqui no canal do Assunção. Só pra finalizar, então, fala pra gente o bambambam e o bum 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 aqui do jogo. Cara, o bambambam, eu acho que foi o João Paulo Capelanes, meu companheiro lá de band. E o bambambam e o outro, alguém? O bum bum bum. Ah, não tenha dúvida, né, irmão? Sgarbi, né? Na disputa, então. O Sgarbi, meu Deus do céu, ele só entrou em campo, irmão. O Capelanes brilhou, gol, chapéu, agora o Sgarbi, ele, cara, tem que apresentar pra ele a bola, irmão, bola, Sgarbi, Sgarbi, bola, que ele amassou a danada. Ele falou, eu sou o Juvena, fui conversar com ele, falou, Juvena, os meninos estão me ensinando, ainda precisa ensinar muito ainda lá, hein? O menino é muito gente boa, divertido, a gente tem uma equipe lá bem, bem legal, bem descontraída, né, e a gente tem esse relacionamento fora do ar que acaba refletindo quando a gente tá lá trabalhando. Tá aí, Denilson, obrigado mais um ano aqui com a gente, valeu, irmão. É isso, Carlinhos, então, querido. Obrigado, Carlinhos, mais uma vez pela companhia, hein? Considerações finais. Vamos lá, considerações finais aqui. Eu vou tentar pegar a última palavrinha do prefeito aqui, pode ser? Tô aqui, prefeito Gilmar Lagoinha, prefeito da nossa cidade. Agora eu vou conseguir, agora é o último momento. Fala pra gente da importância desses eventos aqui pra gente, Gilmar. Bom, primeiro, quero agradecer a todos vocês. Dizer que eu estou muito feliz em poder participar mais uma vez, né, de um evento grandioso.
maravilhoso como esse. O evento que o Marcos Assunção realiza há 18 anos. E mesmo diante de todas as dificuldades que ele encontrou no passado, ele nunca desistiu. Isso é muito gratificante para todos nós, haja vista esse evento, ele ser beneficente. Quem ganha com isso, sem dúvidas alguma, é a população, principalmente as pessoas que passam por situação de vulnerabilidade social. Ou seja, o Marcos Assunção, assim como todos os demais jogadores que se fazem presente aqui nesse evento, vão fazer o final de ano de diversas famílias desta cidade e do entorno também feliz. Principalmente nessa questão de alimentação. Então quero parabenizar o Marcos Assunção e todos os amigos dele, que hoje se tornou grandes amigos nossos aqui também. Eu falo nosso no sentido de todos os moradores de Caíra, todos os caírenses. Então quero parabenizar a todos pela ação e dizer que eu fico muito honrado de estar prefeito dessa cidade, no qual eu agradeço todos os dias a Deus. Obviamente em cima e cumprindo aquilo que é um dever, uma obrigação minha enquanto prefeito que estou, honrando o nome da minha cidade, honrando aquilo que eu prometi lá atrás no período de campanha. Tá aí, prefeito Gilmar Lagoinha, falando em estar prefeito aí junto com a gente aqui. Fala que eu tô narrando e tô mandando um abraço pra ele. O Bombora está mandando um abraço aqui para você. Eu queria só fazer uma última pergunta. A gente esperava aí você de camiseta 20 ali, de atacante, de descobrir hoje que o Tiano e tudo mais. Não dava hoje pra fazer um golzinho ali, tá no jogo, cara? Eu operei do joelho, eu já não jogava bola. E depois eu operei do joelho esquerdo, então aí que a gente fica com muito mais medo ainda de correr o risco novamente de se prejudicar nessa questão. Mas é uma honra poder participar desse evento. Quero mandar um beijo no coração do Ron, que é um grande parceiro e que recentemente, na semana passada, nós estivemos juntos realizando uma festa maravilhosa, comemorando 65 anos de emancipação político-administrativa desta cidade. A cidade lá para cá só vem ganhando, como hoje, aqui com uma festa, com diversas outras coisas mais que ela recebeu aí e vem recebendo ao longo desses anos todos. Tá aí. Obrigado, prefeito. Valeu, Lagoinha. Abraço. Tá certo, Carlinhos. Aí queria agradecer demais toda a equipe técnica aqui que deu esse show de imagens, de cobertura, de captação. Agradecer a todos os envolvidos, agradecer o Marcos Assunção em especial. Obrigado demais, Assunça. Essa foi a primeira transmissão, primeira de muitas aqui do canal da Assunção no YouTube. Muito obrigado. Obrigado pela Prefeitura de Caíra, também todos os organizadores. Tchau, beijo no coração de todos. Este foi o Amigos do Assunção 2023.